Salve, rapaziada ligada aqui no Alambrado Alvinegro. Primeiro, fazer o agradecimento que eu faço toda quinta-feira, você que acompanha a gente aqui no Alambrado Alvinegro, por acompanhar a gente às segundas-feiras no nosso resenha no Alambrado, às terças-feiras no Descascando. Ontem a gente fez um pós-jogo dramático do Coringão, porque... Melancólico, eu diria, porque o Corinthians ele fez uma última rodada que a gente esperava que fosse uma rodada para alcançar uma vaga na Libertadores, algo muito maior do que foi. Corinthians merece muito mais do que isso, viu? A gente não tá falando obrigado para vocês, não, tá? Era obrigação do Corinthians conseguir muito mais do que isso e não ser rebaixado. E às quintas-feiras a gente tem aqui o nosso Papo Fiel, quinta passada, uma resenha da hora com o Bruno Mazziotti. E você que é o Cascão, toca o hino do Corinthians aí, né, Cascão? Sou eu há alguns anos já, lá se vão 17 anos na Bandeirantes, aliás 12 anos de Os Donos da Bola. Parabéns. Vamos fazer no dia 7 de março, muito em função, obviamente, da qualidade do nosso craque Neto, qualidade que ele tinha desde que jogava bola. Dan, bom, prazer, obrigado, velho, você faz tempo que a gente não se vê, acho que a última vez que eu te vi pessoalmente foi no Bola da Vez, que eu fui com o craque Neto lá na ESPN, você era o apresentador da ESPN. É verdade. Final das contas, você é apresentador, ator, que Dan Stuba que gosta mais de fazer? Cara, que... Bom, primeiro, obrigado pelo convite, prazer estar aqui com vocês, com quem está assistindo, quem está ouvindo. Ah, eu jogo em todas, cara. Eu gosto de... Eu brincava que quando eu comecei, eu saí de casa, meu pai mandou embora de casa porque eu queria ser ator e não concordava. Eu tinha sido um bom aluno e meu pai era estrangeiro. E tinha alguns imigrantes, família muito pequena, então tinha uma insegurança muito grande em relação... Isso é um desejo muito grande que a gente tivesse segurança na vida, eu e minha irmã, né? A família era desse tamanho. E então, desde ali, eu comecei a dar aula para criança, depois eu descobri um outro trabalho. Eu nunca trabalhei com outra coisa que não fosse comunicação ou algo relacionado à interpretação ou à comunicação. Então, isso é uma coisa. O que me levou para a comunicação foi a vontade de falar das minhas coisas, independente das perguntas que viessem, eu pudesse ser eu mesmo, assim, né? Sem texto. Então, acho que era essa brincadeira. E a ideia da sobrevivência, por isso que eu estava contando do meu pai. A ideia de eu me manter, ganhar salário, viver do que eu posso viver, não perder oportunidades, não fazer nada que não tenha a ver comigo dentro do sentido ético, mas que eu puder fazer, que se for um desafio, eu faço. E tem sido assim. Perdão, rádio há 18 anos, aí teve a experiência da Banner, Globo, novela, teatro, a experiência da Globo como apresentador também... E a experiência da ESPN fui eu que inventei também. Fui lá, procurei os caras. É mesmo? É, porque... Eu trabalho na ESPN, inclusive, eu comentei com o rapaziada que trabalha comigo na redação, pô, vou trocar uma ideia com o Dan Stuba aqui. Uhum. Muita gente te conhece, mas eles admitem que... Pô, mas eu não tinha contato com ele, eu gostaria muito de ter contato com ele naquela correria, a gente sabe como é que é de redação. Muita gente na ESPN te mandando um abraço. Pô, obrigado. E, pô, você vai encontrar com o Dan Stuba, que legal, cara. É, também... Pô, cara, foi assim, na verdade, eu... Saí da Globo para ir para o CQC, e daí fui trabalhar em São Paulo, CQC, Band. Aí eu falei, pô, podia trabalhar na ESPN, a Band concordou se eu poderia. Aí eu fui na ESPN, procurei o Arnaldo, fui almoçar com ele, com o Palomino, e eu que tive a ideia do Bola da Vez, que era um programa que na época ainda estava um pouquinho deixado de lado. Falei, a gente podia desenvolver um projeto aí e tal, e foi sensacional, eu adorei fazer. Você que lançou a ideia para eles então, para retomar, porque o Bola da Vez é um programa que já existe há algum tempo. Já existia, né? Para retomar no formato que ele é hoje, inclusive, né? É, ele existia há muito tempo, ele tinha aquele formato Roda Viva, né, um pouquinho. Aí depois eu acho que eles até chegaram a fazer como eu fazia, mas ele era ocasional. Então, de fazer ele semanal, ele convidado toda semana, isso foi a gente que fez. Hoje eu acho que é o André Plihal que apresenta o Bola da Vez, que é muito bom. E faz muito bem. Boa demais. E a gente trouxe você aqui, muito por conta, é lógico, do Coringão, da tua história. A gente faz o Alambrado, eu, Fabrício e o Cascão, a gente faz o Alambrado já desde setembro do ano passado, isso? Estou postando nosso vídeo. Posto o vídeo aí, com o Dani Stuba aqui. E desde que a gente começou... Antes de você falar, rapidinho, senão eu vou esquecer, e eu acho legal falar. Eu quis fazer porque é a minha ligação com o futebol, mas é a minha ligação com o ser humano que faz o futebol. Eu acho o jogador o grande herói do Brasil. Tem jogador bom, tem jogador ruim, tem cara bacana e tem mau caráter. Tem de tudo. Mas o sonho de todo brasileiro é ser jogador de futebol. Verdade. E esses caras conseguiram. E eu acho que são trajetórias incríveis de serem contadas e partilhadas. Porque a gente sabe muito da história do cara do campo. Se ele faz o gol, não faz o gol, tal, tal, tal. Mas saber de onde veio. E a maioria dos caras saíram de lugares difíceis. A trajetória, as vitórias, as derrotas, você entender aquela trajetória, pô, é engrandecedor, é muito legal. A minha ideia era essa, falar com não só com o jogador, né, mas com as pessoas de esporte de trajetórias heróicas, trajetórias incríveis, e fazer perguntas que na época não se faziam. E também
Muitos vinham com aquela coisa que o jornalista vai te ferrar, né? Uhum. Hoje em dia tem muito podcast, as coisas mudaram. Mas era tentar mostrar pro cara que ele podia falar realmente quem ele era, que era muito legal que as pessoas soubessem. E foi em cima disso que a gente fez. E qual foi a entrevista que você fez? Já que você... Neto Valina. Do Neto? Quando o Neto quais chorou... Quais entrevistas que você mais, tipo, se recorda? O Neto chorou porque eu virei pra ele e falei, Neto, só que ele tava contando um monte de coisa. Eu falei, pô, Neto, deixa eu fazer uma... Por, ele você, é emotivo, né? Você é um cara que tem muita raiva, né? Aí eu, ele ficou assim, eu falei, é... Porque eu lembro, moleque, você fazer o gol de bicicleta do Guarani, você saiu com uma raiva, falando eu sou foda, né? E depois vai você se destruir, o meio que se destruía o tempo todo. Ele era um cara que vencia e se destruía. E aí eu fiz essa pergunta pra ele, né? Mesmo no Corinthians, que tem uma trajetória incrível, ele também se boicotou um pouco, né? E aí ele falou uma história linda de infância, da relação dele com o pai, da relação dele com... E que explica aí, muita coisa. Que explica muita coisa. Então, eu lembro dele se emocionar e chorar. Era só um vídeo lindo, né? Que ele fala da história do tênis, por exemplo, que ele queria ter um All-Star, que ele queria que não tinha nada. Então, entrevistas assim, putz, não é só que muda a imagem do cara. Pô, você entende mais sobre a vida, engrandece a vida, é legal. Em relação ao Neto, a gente teve a honra de escrever o livro do Neto, né? As duas edições do livro do Neto. Então. E ele é um cara, eu sou corintiano, ele é meu ídolo, né? Sou de 79. E em cima do que você falou sobre o Neto, o Tom Zé fez uma música pro Neto, e o Neto acho que nem lembrava. Que ele fala basicamente que o Neto é desperdício da nossa alegria. Ele cita o Neto como desperdício da alegria. Porque ele é um cara que é isso. Ele, ao mesmo tempo que ele fazia o gol de bicicleta, na hora ele tirava a camisa e era expulso. Exato. Então ele transitava muito nisso todos aí. Todos nós temos uma sombra, né? Todos nós temos uma sombra. E o Neto às vezes deixava a sombra vencer. Acho que era um eterno combate, como todos nós temos, né? Mas enfim. Ah, então você falou de entrevista dele. Né? Tem Cerezo, que foi linda. Linda, ele contando do pai, da questão do pai. O pai era um palhaço. E ele é um baita personagem, Toninho. Tem um personagem emotivo, linha, pô, uma história. Ah, muitas entrevistas bonitas, assim. Até umas entrevistas ruins também. Tem uns caras que eu não entendia o que estavam fazendo lá, mas tinha que fazer também, era toda semana. Tem porque tudo. Semanal tem isso, você tem que ter uma agenda forte pra ter convidados bons toda semana, né? Às vezes aparece um lá que... Você se envolvia na produção? Envolvi de chamar as pessoas, assim. Mas eu não tinha telefone de ninguém, então eu não podia... Tinha telefone e tal. Poder mas de eu mandava... escolha, eu quero sim, tal cara. Era conversado, sim, sim. Ah, tinha uns caras que eu queria, mas não vinha. Tipo, eu queria o Viola. Eu sempre, porque você, não sei, você é mais novo que eu, por exemplo. Eu vi o Viola jogar, o Viola jogou pra cacete. Eu vi também, eu sou de 79, eu vi o Viola desde o comecinho. E foi um dos maiores centrais que o Corinthians já teve. Pô. Depois ele fez as bobagens de Palmeiras, sei lá o quê. Não precisava, né? E daí eu lembro, pô, chama o Viola. Daí o cara falou, vou ligar pro Viola agora, você vai ver, fica no telefone. Aí o cara ligou, tá. Aí atendeu, alô, quem fala? Aqui é o Paulo. Isso aí. O Viola, eu queria falar com o Viola. Não, o Viola não tá. É isso mesmo. E era ele, né? Pra quem Paulo não sabe, Sérgio era o Paulo Rosa. Sérgio, era o nome do Viola, ele mesmo falando. Aí ele falou, ele não faz, pô. Mas ele não é por mal. Mas ele não foi então, né? Não foi. Porque ele não vai em lugar porque nenhum. Ele não ia. Não ele vai, falou, o Viola ele não dá entrevista. Não dá entrevista. Então eu participava, mas quem, claro que tinha uma equipe super legal, que era que fazia o dia a dia. Pesquisa, eu adoro uma pesquisa. Mas pode passar um pano pro Violinha, que o Violinha adoro, é sangue bom demais, mas realmente ele é um cara reclusão, assim. Acho que por ele deveria dar mais entrevista, porque ele é um cara mais baita ídolo, fez uma história muito maior do que muita gente que tá falando coisa por aí, teria espaço. Tem um superchat aqui do Ronaldo, que é nosso membro Lambrado Raiz, obrigado, grande rapaz, Ronaldo. Ele contribui com R$5, ele fala assim, boa noite Cascão, boa noite Fabrício, grande Dani Stuba aqui, obrigado. O Tom Hanks brasileiro. Teve esse papo aí, né? Que novela que foi esse aí? Você se sente parecido com o Tom Hanks? Cara, tinha uma época que eu era. Hoje em dia não é mais. Sou seu fã. Sou seu fã. Não é? Obrigado, cara, obrigado. Hoje em dia eu não acho que seja tanto, mas já ficou, né? Então, ainda tarde demais. Outro dia eu tava entrando na Globo, a novela tava bombando, a novela da Raquete, que é essa que reprisou agora há pouco. Bombando. Quanto você escutou dessa Raquete muito, na tua vida? Muito, velho. E voltou agora, era igual... Porque o personagem batia na mulher com raquete, não era isso? Mas olha só, ele andava com a raquete. Sabe quantas cenas ele batia na mulher? 3. Se juntar dá meia hora. Então é meia hora que me acompanhou há 20 anos. É muito louco isso. Muito louco. Mas cara, um dia eu tava entrando lá, novela bombando, não, era um número. Reprisou esses dias, tá reprisando, não vale a pena ver de novo, acabou agora. Exatamente. E teve recorde de audiência de novo, a novela era muito bem escrita, né? Não só a nossa parte, mas tinha muitas polêmicas interessantes. E eu tava entrando na Globo, o cara do cacete tava saindo, o Reinaldo. Ele na catraca na Globo, ele cruzou e falou, pô, irmão, vou fazer você hoje à noite, porque eles imitavam
só para quem não lembra, né? Eles imitavam, o programa era terça-feira até, o Cacete Planeta, eles imitavam, faziam cenas de novela e falavam assim, pô, vou fazer você, eu não sei como, como é que eu te faço? Vou entrar com uma raquete lá, tal, e aí como é que mas eu faço? Mas foi isso que ele fez, né? Aí eu falei, é, meu, não sei o que fazer você. Ele ficou, peraí, irmão, peraí, deixa eu olhar, ó, vira de lado aí. Falei, não sei, começou meio que, eu achei que tava meio me zoando. Aí ele falou assim, já sei, assiste aí que tu vai mudar a tua vida. Aí foi o Tom Hanks aí brasileiro. Ele entrou em cena à noite e os caras, Tom Hanks! Ah, foi a foram que eles, começou? Foram, Cacete Planeta. Ah. Foi o cara naquele encontro, aí ele começou, Tom Hanks, vai. Aí foi, aí toda terça era Tom Hanks, a Cat. A gente tem a foto até, eu com os caras, o Bussunda era vivo também ainda. Começou ali. Ô Dan, você, enfim, é ator de formação? Cara, eu só estudei um ano. Atuação, eu larguei para trabalhar. O Stubach? Stubach, é. Que, de que país que é? Na Polônia. Da Polônia. Seus pais são poloneses? Meu pai e minha mãe. E como começou, enfim, eles devem ter vindo para cá, ser nascido aqui em São Paulo, é isso? Eu sou o primeiro brasileiro da família toda. Meu pai veio com 19 anos, 59, minha mãe veio em 61, eles se conheceram no Brasil. Se conheceram no Brasil, casaram e tenho minha irmã. E a razão de você estar aqui, de onde veio esse amor pelo Coringa? Essa é uma boa pergunta, porque eu não tenho a resposta exata, mas eu tenho uma resposta aproximada. Sim. Meu pai não gostava de futebol. Minha família é pequena, tem uma história toda de imigração, que é uma história muito triste, né, na verdade, porque ambos os lados perderam muita gente na guerra, né? Uhum. A família do meu pai, bom, enfim, aí estavam aqui. Meu pai não gostava muito, eu morava em Perdiz, podia ter me levado no Parque Antártica da época, que é a Arena hoje, uhum, ou no Pacaembu. Ele me levou no Pacaembu porque teve a despedida do Pelé quando a gente era um moleque. Tinha vários despedidos do Pelé, ponte, né? Mas teve uma despedida do Pelé. Eu era bem pequeno, aí eu fui ver. E daí eu falava assim, eu queria ver um jogo de um time. Aí ele me levou, era o jogo do Corinthians. E aí eu lembro já um pouquinho mais, eu devia ter uns 8, 9 anos, da emoção de... Porra, cara, de você ter a sensação, que eu acho que persiste até hoje, em quem é corintiano vai me entender, de que você, de algum jeito, influencia realmente no que está acontecendo no campo. É louco isso, mano. Que há uma comunicação inexplicável, energética, eu não sei qual é. Energia, eu também que, acho. Eu acho toda a torcida, talvez sente aqui pessoas de outros clubes e tenham essa mesma sensação, mas a sensação de que é uma coisa só o que está acontecendo você no tá campo indo pra com participar. Você, você tá indo pra que participar. Você está lá, eu acho pra jogar com os caras. Né? Pra jogar. Então eu lembro dessa energia e esse abraço de todo mundo, entendeu? De abraçar pessoas de todos os cantos, de todas as classes sociais, de todas as origens, se abraça no gol. O poropopó se abraça até exatamente. Hoje, né? E era muito. Você lembra o era jogo mais que era? Misturado isso, não. Eu não lembro contra quem era, mas eu lembro dessa história da mistura, era mais misturado, era mais caótico. E eu acho que isso me influenciou muito. Até para se tornar ator, porque era a geração de Sócrates. E o Sócrates, depois, aí eu fui chegando nos 15, 16, entendendo um pouquinho mais sobre a vida. Estudava no colégio onde não se falava de democracia, tinha vindo da ditadura militar. E eu tinha um jogador que falava, dia 15, vote. Democracia. Eu lembro de eu perguntar para meu pai o que é democracia no estádio. Eu contei isso para o Sócrates, inclusive. E, bom, depois a gente ficou muito amigo, né? Mas eu até brinco com ele, brincava com ele. Falava que se você um dia tiver dúvida, se você mudou a vida de alguém, me liga. E eu tô olhando o Casa, tem uma foto do Casa ali. O Casa era um moleque, era o cara que representava meio a gente perto daqueles caras. Mas enfim, eles entravam, falavam que tinha 15 votos, democracia. Se o Brasil tiver diretas já, eu não vou pra Itália, eu fico. Sim. Foi o dia do Fico, era uma capa da Placar. Uma capa da Placar, ele vestido de Dom Pedro. Então essas coisas mudaram o meu jeito de ver o mundo, entendeu? Então ser corintiano foi muito mais do que torcer para um time. Isso sempre foi, mas naquele momento, muito. Porque era esse entendimento do Brasil. Do Brasil como torcida e do Brasil como movimento social e do que a gente podia ser. E de uma coisa que eu falo sempre. Ser corintiano nunca foi ser o melhor. Não era fácil ser corintiano. Não porque perdia ou porque ganhava, mas porque não era o melhor. Ganhava não sendo o melhor e perdia não sendo o melhor, mas com o desejo de ganhar. Era mais sobre esse desejo, era mais sobre essa vontade, era mais sobre essa raça, mais sobre essa garra que a gente falava. E eu me identificava com isso. Eu não era o mais bonito da turma, não era o mais talentoso, não era o melhor jogador. Eu me identificava com esse lugar onde eu, sendo corintiano, conseguiria mais da vida.
E como entendeu? É que foi para você ter o sonho? Cheguei lá entendi, e... Entendi. Não, e como é que você foi o Sócrates? Os São Paulinos eram os mimados da sim, sala, é eram os riquinhos naquela época. Eram os riquinhos, eram os mimados, eram os que ganhavam tudo. Éramos nós, os Palmeiras, os que estavam em segundo. E a galera te conhece aqui, o Mário fala Colégio Rio Branco. É nós, exatamente. Citou, mas... É isso aí, do Colégio Rio Branco. Os caras te conhecem. E como é que foi para você isso de ter vivido a época da democracia, ter tido o Sócrates, Casagrande, como os caras que você via jogar, e depois ter o contato com eles e mesmo... Virar amigo que, dele. Pô, virou amigo do doutor, virou amigo do Casão. É, conheço bem o Casão, mas amigo mesmo eu fiquei do Sócrates, né? De se encontrar, de jantar juntos, no Cartão Verde, depois quando ele faleceu, me convidaram, até na época eu fiquei esperando a autorização da Globo, porque para sentar na cadeira dele, a gente fez uma homenagem a ele, assim. É, foi demais, né? Quando você conhece um ídolo é sempre estranho, não sei como é para você. Eu passo, eu acho que perde um pouco a idolatria, então, não é exato, isso que você quer dizer? É isso que eu quero dizer. Mas todo mundo diz assim, não conheça seu ídolo, né? Então quando a gente conheceu o Neto, eu conheci o Neto e o Cascão também, ele continua sendo ídolo, assim, você enxerga outras valências nele, né? Você enxerga outras coisas, não só do cara que faz o gol de bike, outras coisas que de repente ele nem coloca na mídia isso. E tal, e isso transforma o cara a ser até mais ídolo do que ele foi como jogador, muitas vezes, cara. É, eu não sei se as pessoas estão vendo, elas tiveram essa experiência, e quando tiveram pode falar pra gente, mas eu... Essa experiência eu tive com o jogador e quando eu já tava fiquei amigo do Sócrates, eu já tinha tido com atores, né? De conhecer atores. E daí nem toda experiência foi boa. Então eu já tinha tido experiências positivas e negativas. Porque eu fui trabalhar num teatro de contra-regra, né? Porque não sabe quem é contra-regra, é o cara que bota essa água aqui, a caneca aqui, no teatro, né? Aqui eu não sei qual é o nome, mas... Não, mas na TV também é a mesma coisa. É o cara que preparava, eu preparava o ensaio. Eu ligava a luz, eu varria o chão, eu fiz isso durante um tempo no teatro para ganhar grana. E depois... Mas já sonhando em ser ator? Já sonhando em ser ator. Eu não, eu já querendo estar nesse universo. E daí eu encontrava ator que me tratava mal, assim como ator que me tratou bem... Teve famosão? De tudo. Famosão? Ah, sim. É, atores que ficaram importantes. Alguns já faleceram, outros continuam aí até tem hoje. Em todo lugar, né? Velho? É, alguns foram incríveis, porque eu era ator. Eu queria ser ator, então eu perguntava. Eu tinha 16, 17 anos, 18 anos. Então eu perguntava, como é? Quer me ajuda? Qual o caminho? Uns caras me mandavam merda, os queriam me comer, os outros queriam me dar uma dica. Aí vai de tudo, né, cara? Vai da vida. É isso aí. Então eu já tinha tido essa experiência. Com o Sócrates só para... Foi muito positivo... E muito engrandecedor. Convivo com ele. Era um cara que você entendia. Talvez vocês entendam isso com o Neto também. Não sei se é a mesma coisa. Que o camisa 10, apesar de ser o camisa 8. Mas na relação, é ele. Né? Ele quer saber de você. Mas é ele que, de alguma maneira, comanda aquela história. É, sempre quando assim. Você vai beber, né? Tem que ouvir muito mais do que falar. Exatamente. É muito louco isso. É isso aí. Tem que ouvir muito mais do que falar. É isso aí. E tudo bem. Porque o cara é incrível. E tem você lembra de alguma passagem, alguma história legal do Sócrates ter te contado ou de vocês terem ido em algum lugar que tenha te marcado junto com o Sócrates? Né? Eu sempre lembro, você conta a história do autógrafo, né? Quando a gente se conheceu, foi num jogo do Raí, no Gol de Letra, lá no Pacaembu. E eu cheguei no vestiário, me chamaram pro Gol de Letra, daí que é o movimento social, e ia ter um jogo da seleção do Gol de Letra contra as pessoas que tinham dado grana ao longo do ano. E aí eu cheguei lá, aí me convidou, porque eu comecei a trabalhar na CBN, não me lembro porquê. E eu cheguei e vi o Sócrates. E depois fiquei assim e tal. E eu tinha levado um livro, que o Raí falou que ele ia estar lá. E tem uma foto do Sócrates parado, tá chovendo, ele tá com a mão assim na foto. Pro juiz, era o do Cid. E eu fiquei lá no meu canto, não sei o que lá. Daí, ô Sócrates, prazer e tal. Eu trouxe um livro, queria que você me autografasse, não sei o que lá. E daí ele pegou, não falou nada, ele pegou o livro e escreveu. Para o Dan Stubbe, direto. Eu falei, pô, você sabe que porque eu ia falar, é. Nossa, cara, porque aí ele escreveu ainda assim, porque a foto era com a mão. Mas escreveu o seu sobrenome corretamente? Então, cara, escreveu. Ele e o Rogério Ceni, o Rogério Ceni jogou aquele jogo, também que também foi muita gente boa comigo. E daí ele escreveu, para que, como é que era? Para que alguns possam continuar, outros precisam parar. É, siga seu caminho. Porque eu lembrei essa, do nada, tipo assim. Cara, aí eu... Pô, né? E era um negócio que deve fazer muito sentido pra você, né, cara? É uma foto e fazer sentido pela ideologia, por tudo. Eu, pô, só que lindo. Ele falou, pô, eu te admiro porque eu vi esse trabalho. Então já começou uma coisa diferente. Aí eu falei, pô, você vai jogar hoje? Aí ele não jogou. Aí ele falou, ah, mas pede a 8 aí, eu queria que você usasse a 8. Então começou bem ali. Depois a gente tinha muito papo.
o entendimento que ele tinha da vida, o entendimento de política, de movimento social. Hoje o Brasil mudou muito, as coisas ficaram muito extremas e muito Sim. loucas, muito raivosas, né? Mas era um movimento humano muito bacana. Seria interessante saber a opinião do Dr. Sócrates do que acontece hoje, né? Ele faleceu dia 4 de dezembro de 2011, né? Faz completa aí 12 anos do falecimento dele. Completou. Naquele dia do Corinthians e Palmeiras 0x0, todos os jogadores, eu tava também ali, né? Tô vendo ali 4 de julho de 2012 na tua camisa. Você tava lá também. Tava lá também. Cara, isso é uma felicidade que eu tenho, sabia? Uma sorte de ter estado... Estávamos lá. Em alguns momentos chaves. Eu também fui. Foi uma doideira, né? Foi loucura, a gente viu o gol assim, né? Aqui embaixo, nos pés do Romarinho. Então, de ter estado nesses momentos chaves do Corinthians, que é uma sorte, às vezes não é uma questão de grana, de você poder ou não, às vezes é, mas é de você ter o tempo, de você ter a oportunidade, né? Então a gente falou do Japão, vamos poder falar mais, mas a Libertadores, que eu acho que foi uma vitória épica, e jogos ali com o Vasco, jogos, o Neto, eu tava em 90. Estava na final? Tava na final. No Morumbi? No Morumbi, o gol do Tupã tava. Pô, então você tava em todos, hein, Dan? Eu acho que sim, cara. Porra, caralho. E tava no Mundial de 2000 também, no Maracanã. O Stefano Pasalides, ele fala, Dan Stuba, todo mundo, desculpa se eu pronuncio errado seu sobrenome, é um dos, porque é muito difícil esse sobrenome, né, velho? É um dos caras que melhor fala sobre amor pelo Corinthians, me representa. Obrigado. E o Claudinei José Trento fala, Dan, boa noite. Boa noite. Ele mora em Quatro Marcos, Mato Grosso. Ele é um membro do nosso canal aqui, Alambrado Raiz. Ele fala, qual foi o jogo mais importante que você viu do Timão? Putz, é difícil falar isso, cara. Muita gente me pergunta qual foi o jogo mais emocionante, né? Qual foi o... É difícil falar, porque esses da Libertadores foram incríveis, especialmente o da Bomboneira. Aquele foi demais. Aquele pra mim é o jogo... É um jogo muito mágico. É o jogo da minha vida e não vai ter outro, eu falo. Então... Porque não é só o jogo, é o conjunto. Sim. É conseguir ingresso, você fica andando naquelas tapadeiras, lembra? Aí entra, tem. Eu perdi tudo isso. Então, mas daí eu falo, esse jogo foi foda. Mas daí jogamos aqui com categoria, aqui ganhamos, pô, foi lindo. A vitória nem tanto com a cara do Corinthians, até se não for pensar. Foi uma elegância. Tão tranquilo. Foi tão tranquilo aquele jogo. Foi demais. Aí o Mundial, aí veio o Mundial. Esse jogo de 90, mais do que o jogo em si, eu lembro do gol, por exemplo, de meia bicicleta do Neto ficou contra o Atlético. Foi bonito. O gol contra o jogo contra o Bahia na chuva. Uhum. Então acho que são momentos. Todos esses você tava. Esses todos eu tava. A defesa do Cássio do Vasco também. Estávamos também. Que o gol do Paulinho. Esse aí o Tite expulso na torcida do outro lado da gente. O jogo do Galo de 90, que ele comentou, é o jogo que eu escrevi no livro, que é o jogo que eu tava na numerada inferior. É demais. O Neto faz o gol ali atrás e eu saio correndo, tô com meu pai ali, eu saio correndo, eu tinha 11 anos. Eu saí correndo e fui pra grade, o Neto subiu na grade, meio que sobe na grade. E a impressão que eu tive foi do Neto ter 3 metros de altura. Então eu fiquei com essa imagem na cabeça do Neto com 3 metros de altura durante muito tempo. Até eu me ligar grade, com 13, 14, que ninguém tem 3 metros de altura. Mas pra mim o Neto tinha. Aquela imponência. Entendeu? Que loucura. Isso me lembrei de uma história do Milton Neves. O Milton sempre fala que eu lembro essa história, mas é porque eu acho que ela dá um filme, porque eu acho que é isso. Ele num jogo na Vila Belmiro, a bola cai na lateral, ele tá na grade, a bola cai na lateral e o Pelé vem pegar a bola e ele fala assim, daí o Pelé olhou pra mim. Demais, né? Olhou pra mim e eu existia pro Pelé. É meio isso, né? É isso mesmo, cara. Eu acho bonito essa imagem. É muito louco mesmo. Mas é difícil falar do jogo, você tá vendo? Porque é o conjunto da coisa, né? É o dia, o campeonato, é com quem você foi. Você tá falando do seu pai. Meu pai é muito comigo. Importante, né? Tá com alguém que você ama. E o momento, tem jogos que eu tô indo com meu filho agora. Espero que o Corinthians volte a ter jogos emocionantes. No bom sentido. Léo, você tá com aquela foto aí, Léo? Eu queria pôr aquela foto lá, porque pra mim foi marcante, foi um dessas histórias. Aí, ó, dá pra colocar, Léo, na... Aí, tá no ar. Tá no ar. Essa foto aí, estou eu, Craque Neto e o Dan, na frente da estação de Tóquio lá, Tóquio Station, estávamos indo, eu não lembro exatamente... Vocês salvaram a minha vida. Eu tinha chegado em Tóquio, não sabia nada de nada, cheguei no hotel e eu acho que foi no mesmo dia. Mas você sabia falar konnichiwa, a gente não sabia. E aí eu cheguei no hotel e você chega tipo ou acabado ou totalmente ligado, depende da hora que você chega, para do fuso. E eu sei que eu tava meio zonzo e vocês iam para essa estação para pegar o cartão que liberava o transporte público que os visitantes, os estrangeiros tinham direito. Isso. E aí me botaram no carro, eles dois e a mãe do Neto. A dona Cida. Que foram brigando, isso que eu lembro, que eles foram se xingando o caminho todo até a estação. É muito louco. E eu lembro outra coisa de entrar na estação,
com o Neto, e a gente entrou, acho que foi o Neto até que me falou, ele falou, não vamos falar nada, olha só, e a gente ficou parado e só ouvia o passo das pessoas e um zumbido que era dos fones de ouvido, era silêncio. Uma estação de trem, de metrô, enfim, uma loucura. Até um corintiano reconhecer ele, viu, Dan? Que aconteceu muito isso. Ah, oh, Neto! Putz, aí parecia filme de... amado, né? Vinha, mas foi muito legal. Foi uma experiência bacana também. Você já foi bastante pro Japão ou aquela... Não, só aquela vez adoraria voltar. Mas é uma experiência país, inesquecível. Né? Ah, é muito lindo você ver como uma outra sociedade, uma outra estrutura de sociedade, outro entendimento, né? Respeito ao idoso, especialmente, ajuda de todos nós. Não sei se vocês passaram exatamente por isso. Mas digo, separar, ficar em dúvida, e o cara vem, te ajuda. Não é só que ele te ajuda e diz onde é, ele vai com você até a porta do metrô. Sabe uma história que aconteceu com a gente? Cultura dos caras, na hora que a gente chegou no hotel, no mesmo hotel que você estava lá, em Tóquio, na hora que a gente chegou, pô, a gente tava com fome, era madrugada a hora que a gente chegou. Aí tinha uma conveniência na frente, não sei se você lembra, tinha uma conveniência bem na frente do hotel, tinha que atravessar a rua. Aí eu falo, vamos atravessar aqui, Neto. A gente viu um japonês parado no farol na esquina, esperando abrir. Tinha ninguém na rua, madrugada, vazio, nenhum carro. Ele, não, se o japonês tá parado lá, vamos lá com o japonês. Então a gente foi até o Japão, esperamos junto com o japonesinho lá, abrir o farol pra gente atravessar. Aqui no Brasil, nego não tá nem aí para nada. Você vê uma sociedade que se organiza de outra maneira e tem algumas coisas que são admiráveis, é um aprendizado muito, muito especial. Cascão, a gente está chegando próximo a 1.000 pessoas aqui, batemos 1.000 pessoas ao vivo. Obrigado, viu, rapaziada? Obrigada aqui no Alambrado Alvinegro. Tem muitos, vários superchats aqui, Cascão. Boa. A gente vai ler todos, tá, rapaziada? Depois a rapaziada fica brava com a gente que a gente não leu os superchats. Vamos ler todos os superchats. A gente vai seguir a resenha aqui com o Dani Stubach. Mas a gente vai ler todos os superchats, sim, durante a nossa live aqui. Meu. Então, o Ronaldo ele só fala se você está acreditando no Augusto Melo, que foi eleito agora recentemente. É o que te resta. Me resta acreditar. Mas assim, qual a visão? Mas sempre... Deve ter alguma frase muito mais bonita do que a que eu vou falar sobre isso. Vai lá. Acreditar totalmente, mas com também... Ressalvas. Então, essa que eu quero achar a palavra bonita, certa. Qual é a palavra mais bonita? Que é, não sei... Não pezinho sei como, atrás... Com inteligência, eu acredito, porém, com inteligência, acredito, porém, com... parcimônia. Com o pé atrás, não com ele, mas com uma situação que está muito difícil. Então, mas em cima disso, como é que agora, você analisou? Eu nem o conheço. Como corintiano fanático, que está mais do que... Você é uma referência... De corintiano, aí a galera te conhece muito. Demais. Pô, tudo que ele contou aqui de todos os jogos, pô, lembra do 2-1 sobre o Bahia, que é Corinthians que nem a gente. Então, tem cara que fala que aí não é. A gente começa a perguntar, a gente vê que o cara não é, a gente fala assim, beleza, cara, tá bom. Todo dia na minha vida, eu falei pro Cascão agora que a gente tá antes, alguém fala do Corinthians pra mim. Eu vou, sei lá, nunca, qualquer lugar que eu vou, alguém fala do Corinthians e fala, pô, mas eu te via no Pacaembu, ou eu te encontro na Arena, ou não sei o que, você tava no metrô outro dia, eu fui de metrô lá pra Arena outro dia, blá, blá, blá. Então, sempre tem. É isso mesmo. Quer falar sobre o Augusto Melo? Não, o que eu queria só completar do Augusto Melo é o seguinte, a gente tem ressalvas, óbvio. Sim. Mas tem ressalvas porque teve uma gestão passada, que foi gestão que eu coloco aí 16 anos, não individualmente. Eu quero que você, como é que você enxergou todo esse período político no Corinthians, desde o início lá com o André Sanches, a gestão... Renovação e transparência. É difícil falar de maneira total. Acho que teve um momento que foi muito bom, que é esse momento que a gente está falando aqui. Momento de Libertadores, momento de Mundial. Momento onde você viu o Corinthians estava pensando grande e tinha um pensamento, até por causa da figura do Edu também, que eu acho uma figura especial, uma figura diferente. Não é um cara diferente. Ele está no Arsenal agora e o Arsenal está de novo ali liderando a Premier League. E eu lembro de bater um papo com o Edu em... No Japão, só não vou lembrar a cidade agora, mas eu lembro que era na frente do hotel até. Eu normalmente, para as pessoas saberem, eu não sou amigo de jogadores, eu não tenho contato com os diretores, com os dirigentes, eu não tenho telefone de ninguém. Eu sou um torcedor, as pessoas me conhecem pelo meu trabalho e vêm falar comigo. No caso do Edu, em especial, ele veio falar comigo, acho que era de uma peça que tinha me visto. E a gente começou a conversar, e daí juntou um pouquinho mais de gente. E aí ele falou, eu falei, cara, vocês vão contratar mais gente? Ele falou, estão pensando em trazer o Pato, até o Pato na época. Toda a merda que deu o Pato, eu detesto o Pato. Mas era um Corinthians que pensava em contratar um cara que jogava no Milan por 15 milhões de euros, sei lá, uma bala, e pensava grande, isso que eu quero dizer. Então você estava nesse momento, uma gestão que pensava, consciência, era a posição que precisava, tinha uma... estava coordenada, a categoria de base estava vindo bem,
Você entendia o que o Corinthians queria, para onde o Corinthians estava indo, tinha o seu tamanho. Esse momento se desintegrou num grande e enorme desperdício. Pois é, né? Onde você acha que desandou? Não sei se foi no estádio, que acho que é um marco para todos nós. Não, porque inclusive sobre o estádio, você que anuncia... Eu sou contratado pela Neoquímica para ir lá. Como é que funcionou o contato que eles fizeram com você? A Neoquímica que te contrata para você fazer... Eu nunca ganhei dinheiro do Corinthians. Nunca ganhei dinheiro nenhum do Corinthians. Eu nunca fiz um trabalho para o Corinthians. O que aconteceu ali, eu fazia propaganda do Gastrol, que é um produto da Neoquímica, passava no Campeonato Brasileiro, eles iam anunciar e me chamaram para fazer, porque eles precisavam de alguém que apresentasse, que lidasse com o texto, eles queriam ter certeza que iam ler o texto deles sobre o produto. É importante. E associado a você ser corintiano também. E era uma época da pandemia, então as coisas... O evento estava tudo em segredo. E aqui, exatamente isso, que foi uma expectativa muito grande. Especulava-se ali Magazine Luiza e tal. Isso. E você com essa informação da Neoquímica, há quanto tempo já? Sei lá, um mês? Um monte de jornalista me ligava e eu não falava. Você já sabia, obviamente. Já sabia, né? Mas eu não achava justo falar, né? Porque não foi um mês não, cara. Me ligaram tipo há 5 dias, 4 dias da história. Agora eu não sabia qual nome ia ser, eu sabia que era Neoquímica, eu não sabia se ia ser Neo Arena, ia ser, sei lá. E você como um torcedor do Corinthians, esse é o momento que a torcida do Corinthians esperou durante muito tempo, o anúncio dos name rights lá do estádio. Como é que foi para você participar desse momento? Então foi muito legal, porque eu fazia um trabalho pros caras, eles reconheceram, me escolheram, acho que o Corinthians deve ter aprovado, sei lá, mas quando eu recebi o convite eu falei, puta, que bacana participar da história do meu time dessa maneira. E cheguei, anunciei, acho que o evento foi bacana, foi bonito, teve recordes e hertz de acesso, pô, visualização. Expectativa absurda, eu lembro de eu ficar esperando ali. Tudo que envolve Corinthians é assim, né, cara? Mas por isso que a tua pergunta, quando você fala da gestão, não tem como a gente não colocar a palavra desperdício nisso tudo. Porque o Corinthians tem que pensar grande. É algo que eu tenho falado, falei recentemente numa entrevista, e que eu acredito. Eu acho que o Corinthians começou a errar quando deixou de pensar grande para si mesmo como clube. Porque gastar tanto dinheiro numa arena e não ser a maior arena do Brasil ou da América do Sul é um enorme desperdício. Porque se tivesse 80 mil, a gente teria 80 mil pessoas lá. O Boca Juniors agora quer fazer uma arena de 100 mil, porque o River fez, né? Uhum. E se tivesse 100 mil a gente ia lotar sempre 100 mil. Mas você acha que o passo foi maior que a perna, então? Eu acho que o passo foi mal dado, foi errado e foi mal pensado. Não podia gastar tanto. Só lembrando que a gente tinha o Pacaembu, isso, só lembrando... Aí fica tudo pior. Só tudo... lembrando que o Pacaembu, a empresa que pegou o Pacaembu para cuidar, pagou 100 milhões de reais. Que perto da dívida que o Corinthians tem com a Arena Aliás, vai pagar, não vai pagar? Foi uma questão política? Agora tá evoluindo para... São vários trâmites que tem que ter com a Caixa. Não é algo simples. Ah, vocês querem? A gente também quer. Assim, eles alegam assim, que agora tá com a Caixa. Agora espera. O BO tá com a Caixa. Decisão com a Caixa. Agora, que tem caráter político, isso não tem dúvida. Porque foi lançado nenhuma. Isso... A informação pintou uma semana antes das eleições. Mesmo o Andrés dando um baita de um migué para... Ele deu entrevista pro Benja. Deu um baita de um migué. Tentou desconversar. Enfim. E o Pacaembu, a gente tinha aquele negócio de passar ali na avenida, não sei se você lembra disso, eu passava de carro ou a pé, estacionava em algum lugar, você ia olhando em cada entrada, né? Você olhava a entrada, você via a grama. Aí você ia ficando louco com o estádio, e o Pacaembu que podia ser nosso. Enfim, o Corinthians não quis. Não, isso foi um grande, uma pena, uma lástima mesmo. Agora, vamos supor que não dava o Pacaembu, tinha que fazer um estádio maior por causa da Copa, e era uma situação... O Corinthians não podia ter virado refém da situação. Aí eu acho que faltou ou inteligência ou bom senso, porque é uma situação é o refém de uma situação há muito tempo, né? Que talvez a gente agora se livre dela. Cascão, em relação aqui ainda aos superchats, obrigado, viu, rapaziada? Muita gente mandando. Wesley Maurício contribuindo com R$10,90, um abraço. Ele pergunta como eu faço para me tornar membro do Alambrado. Aqui embaixo da nossa live tem um botãozinho branco, você clica nesse botãozinho branco aqui, né? Clica no botãozinho branco e você se torna um membro. E agradecer também aqui ao Vitor Hugo. Vitor Hugo que se tornou um membro do Alambrado Raiz. Tamo junto, Vitão. Lembrando que dia 13 de janeiro, a gente tem o nosso grupo de membros do Alambrado. E a gente vai juntar a galera e fazer um churrascão. Boa. No dia 13 de janeiro. Todo mundo está convidado também, Dan. Obrigado. Para o nosso churrascão, fazer um futebol ali também. E vamos conversar sobre as coisas do Corinthians.
Tu tá velho, né? Tu operamos o joelho, velho? Toma uma machucada, não. Você joga bola? Você gosta de jogar bola? Eu adoro jogar bola. Porra, joelho é a desculpa. Joelho tá... É a desculpa. Tô... É a joelho. Ligamento cruzado anterior é a desculpa eterna. Porra. Veio aqui também o doutor Ivan Grava, a gente falou. Ah, doutor, pô, o Fabrício queria uma consulta. É, porque eu tô agora com o menisco zoado. Eu já rompi os ligamentos. Não, é tudo o Joaquim Grava, acho que até operou os joelhos agora. O Joaquim me operou. Joaquim me operou também. Ai, meu Deus do céu. Tem uma pergunta aqui de Israel. Fabrício, só agradecer. Espera só um segundo, que a gente esqueceu. Cuca Burger. Mestre Cuca Burger. Dan, o nosso parceiro, que é o Cuca. Quem disser que viu aqui no Alambrado Alvinegro, tiver com fome aí, tá batendo aquela larica violenta, Mestre Cuca Burger. Mestre, no Instagram tá mestre_cuca, que é KUKA_burger. Pede o lanche lá, tem um monte de lanche da hora. Quem, se você disser lá para os caras que viram aqui no Alambrado, 15% de desconto, Dan. E aqui você pode comer todos, velho. Você, não sei, você faz dieta, como é que é o negócio assim? É. Tem um lanche de... Como é que é? De... Vegetaki Tóquio, vegetariano chinês de shiitake aqui, ó. Que é de quê mesmo, Bruno? De grão de bico, velho. Você curte um rango meio assim, diferentão? Ou você prefere raiz mesmo? Não, eu gosto de tudo. Mas em hambúrguer eu prefiro raiz do que o de grão de bico. A maioria aí tá... Esse aqui é o X-Bacon Egg, velho. Aí esse aqui é... Então, ó, Mestre Cuca Burger aí no Instagram. Tem uma mensagem aqui do Newton Zisman. Que é de Israel. 900, eu não sei como é que se fala o Sheker. Continua com 900. Sheker. Ele diz um grande abraço daqui de Israel. Que legal. Que hora, hein, mano? De Israel, obrigado. Internet é incrível, né? Para mim, o Timão é muito além de um time de futebol. É diferente de tudo. Como descendente de judeus, o Timão é o único time que mais de uma vez relembrou e fez homenagens às vítimas do Holocausto. Como meus avós, do fundo do coração, o que podemos esperar... Ah, e o que podemos esperar para 2024? Ô, Newton, que honra a tua mensagem, cara. Muito obrigado, um grande abraço para você. Coringão é atravessando o mundo inteiro. Espero que você continue com a gente aqui no Alambrado. Olha que mensagem aliás, da hora aqui. Cara. Eu vou dizer uma coisa para vocês. É uma das cenas mais lindas. Ainda bem que ele falando isso, é uma das cenas mais lindas da minha vida. Quando o dia que eu cheguei, nesse dia que eu cheguei no hotel, agora tô lembrando, no Japão, eu já tinha tido a sensação, porque tem um monte de história do avião, né? Cada um saiu de um lugar para chegar no Japão. Eu, no meu caso, fui de Nova York. Eu fiz a escala em Nova York, e porque o voo direto não tinha, né? Porque, então você tinha que fazer a escala em algum lugar. Então teve um cara que parou em Nova York, desceu, no meu caso, entrou no avião. Eu parei no Qatar, por exemplo. Você parou no Qatar, o outro veio de Londres, o outro veio de Berlim, o outro veio de, sei lá, Madagascar, o outro veio da... E teve uma imagem, quando eu cheguei, que foi essa, a BBC, eu liguei a TV... E a BBC começou a mostrar todas as imagens, várias imagens de vários aeroportos do mundo, com os corintianos saindo e entrando nos aviões. E a chamada era a torcida mais apaixonada do mundo. Cara, é incrível. E que é isso, né? Gente de Jerusalém, em todo mundo pro Japão. Isso é demais, né? E só quem tava lá, eu sempre falo isso daí. E quando era no Japão, era mais legal também. Eu falo pros... Sim, lógico. É um mundial de verdade. Pros anti-corintianos, a gente lá dentro do estádio, era um estádio de Yokohama, que foi a final da Copa de 2002, que é um estádio para 70, 80 mil pessoas, que tava completamente lotado de corintianos, de brasileiros, cara. Fuck you, Chelsea. É. Não, tinha um pedacinho de azul só, bem pequenininho. Foi lindo. Foi lindo, foi, lindo, foi maravilhoso. Experiência inesquecível. Agora vocês podem responder melhor que eu para ele, né? Falar essa história de 24, o que dá para esperar? Vocês devem saber mais coisa aí da interna. Inclusive, até como informação, que o Alambrado, inclusive o Alambrado, a gente deu essa notícia agora há pouco, que saiu no GE, que o Corinthians está muito próximo de ter o Rodrigo Caetano, né? Que o Rodrigo Caetano, que é o executivo de futebol, Futebol do Galo, o contrato dele acaba dia 31 de dezembro agora. Isso é bom ou ruim? Isso é ótimo. É ótimo. Ele é um profissional, que sabe o que faz, muito bem. Que nesse esse cara, o cara tem que ser muito bem relacionado. Tem que ser aquele cara que liga e fala assim, pô, olha o Rodrigo Caetano, tipo um empresário, um jogador. Cara, o Rodrigo Caetano tá me ligando pra ir pro Corinthians. Nesse cara eu acredito, meu. O Dan, é que a primeira... Se ele tá chamando é porque é bom, entendeu? Pô, o time do Galo que ele montou, ele trouxe o Paulinho pro Galo, que ninguém... Lembrava. O cara arrebentou no Campeonato Brasileiro. E outros jogadores também. A primeira também. Vez, talvez, que mas o Corinthians vai ter um profissional... Esse cargo não existe no Corinthians. Ele entra, para quem está nos ouvindo, vendo... No lugar do Alessandro. Alessandro. O Alessandro é boleiro, jogador, mas, cara, ele... Não tem experiência, né? Nem os contatos. Mas o cara é jogador. Nem a credibilidade. Exatamente. Cara, o Alexandre Matos, o Rodrigo Caetano, tem alguns profissionais especializados nisso,
que tem gente de análise de desempenho ligada, que sabe quem contratar, aonde contratar. Não é porque o Alessandro jogou bola que ele entende de tudo. Claro. Não é assim que funciona. Você sabe que não é assim. A gente veio falando aqui no bastidor, eu estava falando até com o Dan sobre a possibilidade do Neto se candidatar a presidente do Corinthians. E a gente estava falando sobre esse lance de abalar a idolatria, porque o Roberto Dinamite, por exemplo, foi presidente do Vasco e ganhou inclusive do Eurico Miranda, tirou o Eurico Miranda de lá. Se eu não me engano, até o Zico no Flamengo sofreu resistência. Mas ele não chegou a ser presidente, ele foi diretor de futebol. O Dinamite foi presidente, caiu com o Vasco e arranhou um pouco a idolatria. Por isso a gente está até falando sobre isso, né, Dan? É, exato. O que você pensa, você, sobre isso? Você consegue enxergar o Neto presidente do Corinthians? Eu falo aqui o que eu te falei lá fora, eu adoro o Neto, só que eu tenho medo por ele, né? Eu acho um ambiente difícil, eu acho um ambiente cheio de contatos, tem que se cercar bem de pessoas competentes, né? Isso. Como o Rodrigo, enfim. Para você não vai conseguir cuidar de tudo. E nem tudo depende de você também. E o torcedor precisa entender, e eu acho que daí a gente está falando da gestão atual também, quando o torcedor entende o que está sendo feito, qual é o conceito do que está sendo feito, como é que estão pensando que está sendo feito, por que, que a gente tem a sensação que está vendendo todo mundo, então o time que está jogando está em segundo plano, então o título que está sendo disputado quando o Roger Guedes vai, eu entendi, mas então o que está sendo disputado está em segundo plano, é mais importante a gente acabar o ano com o caixa zerado, o caixa melhorado, mas peraí, a gente está pagando uma dívida que vocês mesmos construíram, então eu como torcedor, então eu fico aqui e fico assistindo vocês se divertindo. Você gasta o dinheiro e depois você ganha dinheiro e eu estou torcendo para quê? Então, sei lá, essa é a sensação que a gente tem com o dirigente. Precisa entender o que o dirigente está fazendo. Ele pode errar, mas se você entende a boa intenção, eu acho que você desculpa. Você desculpa, compreende e continua torcendo. No caso do Neto, acho que nunca vai existir, imagino eu, nenhuma dúvida da índole dele, nem da competência, nem do entendimento dele de futebol. Agora, talvez ele precise ser mais. Ele vai ter que treinar a sua própria paciência, né? É só talvez o maior crítico dele seja ele mesmo. Então. E é um cara que eu tenho certeza que seria. Mas eu quero os caras. Perdão, acho que as pessoas boas têm que vir pro futebol. Então a gente fica preocupado, mas que as pessoas boas venham. Duro é achar elas, né? É verdade. Tá difícil achar. Vai lá, Fabrício, pode ler. O Leandro Vitor Cesso faz uma pergunta. Obrigado, Leandro, também é membro nosso aqui do Alambrado Raiz. Ó, repetindo, rapaziada, eu vou ler todas as mensagens do Superchat aqui, vai passando rápido e de repente não tem muito a ver com a resenha que a gente está no momento, mas eu vou voltar todas as mensagens e direcionar as perguntas aqui todas para o Dan. E ele pergunta aqui, o Leandro, se você pretende, Dan, acompanhava você na ESPN no Bola da Vez, um grande apresentador. Você pretende voltar a trabalhar com esportes na televisão? Abraço e vai Corinthians. Cara, eu adoro trabalhar com futebol. Adoro falar de futebol, como você pode perceber, e adoro as figuras do futebol. Então eu espero ter essa oportunidade de novo. Eu tenho um contrato com a Globo ainda. Eu tenho um contrato de mais um ano com a Rede Globo, entre de exclusividade, né? E isso inclui meu trabalho como ator. Ou mesmo como apresentador, caso eu faça alguma coisa, tem que ser lá. Não tenho nem canal de YouTube por conta disso também, Não pode, contrato não pode. De exclusividade. Mas eu adoraria desenvolver alguma coisa lá, ou eventualmente depois que o contrato acabar de outra maneira. Eu quero sim, porque muita gente me fala e eu adoro fazer. Então eu acho que é só construir o projeto. Chamar o Cascão para dirigir e pronto, bora, com o maior prazer do mundo. Ô Dan, mas eu tenho curiosidade até desse lance dos atores da Globo. Como é que funciona assim? Se amarra um contrato de um período e aí mesmo fora do ar, por exemplo, agora que está passando Vale a Pena Ver de Novo, você ganha uma grana? Os atores ganham Ganha. Você ganha um salário da época corrigido. Mas não para Vale a Pena, não, ganha menos. Mas quando reprisou a novela, porque eu tive duas novelas reprisadas durante a pandemia, duas novelas que já tinham sido mostradas, Força do Querer e Fina Estampa. Você ganha um salário da época que você fez, supondo que você ganhou, sei lá, R$2.000, não é naquela época. Mas você corrigido. Ganha os R$2.000, o salário de um mês corrigido. De novo, de um mês só, né? E quando você não está no ar, não tem, você recebe seu salário? Então, aí tem dois tipos de contrato. Contrato que é pela obra, então eu vou, você me chamou para fazer uma novela, eu vou ganhar uma grana pelos ensaios, pelo começo de gravações, e quando ela está no ar, até meu personagem sair ou até o final da novela. Acabou, tchau, obrigado. O outro contrato é um contrato por tempo. Então eu ganho, eu sou contratado por um tempo. Eu estou no ar ou não estou no ar, eu estou ganhando. Quando eu vou trabalhar, especificamente estar lá, eu ganho uma porcentagem a mais desse salário. Mas tem muita gente... Entendi, o seu caso é esse. É.
É esse último. Mas tem muita gente, tá tendo uma... O que tá acontecendo aí no mundo artístico dos atores que a Globo tá colocando só por obra, pelo visto, né? Porque tá só liberando a maioria dos atores, né? Sim, sim. Acho que tinha um momento que tinha muitos atores contratados dessa maneira, como eu falei, por tempo, porque tinha muitos trabalhos acontecendo e tinha um resguardo de mercado. A Globo não queria que um ator fosse para a Record, não fosse para outra emissora, tal, tal, tal. Depois, então, até porque tinha essa concorrência, a Record também contratava os atores por um tempo, ou o SBT, sei lá, as pessoas contratavam as pessoas. Depois disso foi diminuindo, para ser por obra, porque percebeu-se que talvez não valesse a pena, né? E também a concorrência é muito grande. Veio o streaming, veio o Netflix, veio Apple, veio a Amazon, veio um monte de streaming para cá. Mudou o mercado. O mercado mudou muito. A TV aberta, quando a gente era moleque, tinha só TV aberta. Eram 5 canais. Sim, no Brasil. É. Depois abriu TV a cabo. A novela só tinha na Globo. Eventualmente, depois veio a Record, o Bandeirantes fazia a novela por um tempo. Mas eram casos eventuais, não da Record, que teve continuidade. Mas a gente está falando de futebol, mas como você entrou, a gente está falando sobre esse assunto, é inevitável perguntar algumas coisas. Eu sou curioso. Não, eu também tenho uma curiosidade. Tipo, a gente fala assim, pô, quem é aquele jogador que é muito bom, cara, assim, tipo, como para um jogador de futebol, né? Quando vem aqui, a gente pergunta, quem que é aquele ator que você fala assim, esse cara, ele é um gênio, que você trabalhou junto? Porque é uma curiosidade minha, cara. Eu de assistir novela, eu tenho uns caras que eu olho lá, porque eu não entendo bolhufas disso. Putz, esse cara é bom e tal. Mas de você, como um ator, quem é o cara que você olha e fala assim, esse é o cara? Tem vários que eu admiro. Acho que tem um cara... Não, tem vários. O Nanini é gênio. Luiz Mello é gênio. Gênio, você dá o negócio, o cara desenrola e... Fagundes é incrível também. Eu digo assim... Acho que tem um cara que representa a televisão brasileira. E ele é gênio, não só no talento, na maneira que ele faz, mas na maneira que ele se comporta, na maneira que ele consegue liderar um grupo, que ele consegue aparar as arestas, não só dele, mas de todo mundo, e carrega uma novela, que é o Tony Ramos. Eu ia falar Tony Ramos. Começou a falar, eu vejo tanta gente elogiando o Tony Ramos. O que faz ele ser tão especial assim? Assim, o Tony... Eu sou suspeito para falar, a gente fez uma peça juntos, a gente dividiu o camarim durante 3 anos, a gente tem uma amizade e uma relação de muito carinho, ele me ajudou muito. Mas o que faz dele é o bom caráter, é um caráter inacreditável. São Paulino... É melhor, São Paulino. Só errou nisso, né? O filho é flamenguista, grande São Paulo, entende tudo de futebol, o Tony adora futebol também. Mas acho que é o caráter e ele não ter aberto mão do caráter que ele tem para poder realizar... o que ele queria realizar, os sonhos dele. E ele não abriu mão de quem ele é. Então isso é muito bonito quando acontece. Acho que no futebol, no trabalho da comunicação, qualquer trabalho, você alcançar o sucesso sendo quem você é, é um grande desafio. E as pessoas estão lá, por quê? Porque o ambiente te obriga a tomar certas atitudes, às vezes, que você abre mão de quem você é. Você às vezes vai para o atalho. Tem atalhos, né? A vida tem atalhos. Nem sempre são bons. Talvez a única coisa boa deles é você chegar mais rápido onde você quer, mas tem um preço. E eu acho que o Tony pagou muito esse preço, ele não quis pagar. E conhecendo ele mais proximamente, eu sei que ele nunca abriu mão de quem ele é. Venceu pelo talento. Venceu pelo talento e pela ética e pela... pela amizade, assim, pela fidelidade, assim, pelo carinho, não sei, fica faltando adjetivo. É um cara muito bacana, muito, muito bom. E na contramão disso tem os migué também. Tem de teste tudo. De sofá, aquelas coisas que os caras falam. Existem essas coisas? Você ficou sabendo já? Você não precisa falar de ninguém, mas só se você ficou sabendo. Tem muita história, mas eu não sei se é verdade ou não. Comigo nunca não aconteceu, cara. De verdade eu falaria se tivesse acontecido. Nunca... diretor chamou para isso ou para aquilo, ou teve favorecimento. Não, você falou lá que quando o molequinho, o cara queria dar um bote em você. Em cima, Mas só teve. Molequinho, na TV já não aconteceu. Não, já não. Os caras também têm medo de quem mexe, né? Porque hoje em dia isso aí tá preocupante, né? Porque se uma pessoa vai e fala publicamente, né? Esse lance das mídias sociais, a exposição de qualquer um de nós. Hoje em dia cada pessoa tem uma mídiazinha, tem uma TV Globozinha assim, ó. Cada um. Mas, cara, é muito parecido com o futebol, eu acho. O Neto fala isso, eu já vi o Neto falando. Tem jogador que ele fala, pô, o cara fez sucesso, o cara não joga nada. Para ator é a mesma coisa. Eu vou olhar uns caras que fazem sucesso, eu vou trabalhar com o cara, eu chego com uma expectativa, o cara não consegue falar o texto, o cara... E você fala,
Porque a televisão é uma bomba, é uma porrada, né? É uma lente de aumento, é uma bazuca. Então, às vezes, o cara entra para fazer uma cena, tem um personagem que é bacana, que combina com ele, ou é um cara bonito, é uma moça bonita, enfim, tem outros tipos de apelo. E o cara acontece, nem todo mundo é preparado para isso também. E a vida não é justa, né? Eu não vou falar horas, mas tem a justiça divina e tem a justiça dos homens, né? Tem muitas coisas, tem destino, tem dedicação, às vezes o cara cobre a dedicação, ele não é tão talentoso, mas ele é muito dedicado e tem o texto na hora, e chega na hora e não enche o saco de ninguém, e trata bem as pessoas, isso tem um valor também. Lógico, o Tony é o Pelé. Ele faz as duas coisas, tem as duas coisas. Boa. Rapaziada, ó, pedi pra você deixar, a gente tá com 1.300 pessoas aqui online assistindo a gente ao vivo, deixa o seu like, tem que aprender a falar isso no YouTube, né? Deixa o seu like na nossa transmissão, pra gente subir mais a nossa transmissão e mais gente chegar aqui pra gente trocar uma ideia sobre o Coringão também, né? E se inscreva no... 22. Vai ter que dar mais uma camiseta, hein? Com o maior prazer, cada 1.000 inscritos a gente presenteia a rapaziada nossa com uma camisa do Coringão. Eu fui um cara, rapidamente, um garoto, que tinha muito conselho de ator mais velho. Porque eu procurei os caras para conversar. Então eu aprendi isso logo. E ouvi muita gente mais velha. Eu adoro os mais velhos, que é uma história do Japão também, né? Fala, você ia me fazer uma pergunta e eu te interrompi. Não, eu ia essa pergunta que eu fiz para você sobre os atores, eu ia fazer sobre futebol e sobre a atualidade do Corinthians, né? Como é que você viu esse ano do Corinthians de 2023? Desastre. Que foi desastroso. E tem alguns personagens que passaram pelo Corinthians esse ano, de jogadores principalmente, né? Que eu queria saber a sua opinião, que é aquele papo de corintiano, de arquibancada, que você tá com o cara ali e fala assim, pô, o Iroberto, hein, meu? Puta, o cara não chuta a bola no Fausto gol, Vera. Cara. Quando não valeu nada, o cara fez o gol. O Iroberto, os caras chamam ele de Falso Vera. É. Mas ele enganou bem, cara. Eu achei que no começo ele ia jogar muita bola, esse cara. Eu também. Mas volante argentino... Que é o volante, não dá uma chegada. Volante argentino, nunca vi. Ele é o caso raro do futebol argentino. Vai pro Boca, você vai o ver. O Cascão... Ele vai jogar pra cacete. É. Porra. O Cascão, eu tô começando aqui a achar que eles estão usando o perdão. Tô com essa dúvida. Se esses caras estão usando o Corinthians pra ganhar uma grana e voltar pra onde se pra casa. Posto Vero, Rojas... É. Não, mas se ele for pro Boca e mandar pra nós aqui o Barco, o ponto esquerdo ali, o baixinho. Nossa, esse Ruivinho moleque lá. É demais. Jogar muita esse bola. Moleque é bom. Tipo um Jorge bem. Henrique. Não, esse moleque novo. É demais. Manda ele pra lá, não tem problema nenhum. A gente tá precisando. Eu ia adorar. Ele tem mais um bom também, não tem? Lá no acho que no Boca tem mais um jogador. Tem o Merentiel, que é do Palmeiras, né? Que foi o artilheiro do time na Libertadores. Merentiel. Cavani, que eu já falava que não era pra vir pro Corinthians. Quem é o Di Maria? Esse idiotice do Di Maria. Mas o Suárez tá arrebentando. Ah, mas não tem comparação, eu acho. De nível de jogador? É, o Suárez sempre foi... O Suárez, assim, só não falam que ele é o maior. Ele ganhou bola de prata da Placar hoje, né? Ganhou bola de prata. Bola de ouro da bola de prata. Foi eleito o melhor jogador do campeonato. Bola de ouro, o Suárez. Bola de ouro, Suárez, né? Bola de ouro. Você escolheria outro? O que ele fez? O Grêmio foi vice-campeão brasileiro, cara. O Paulinho foi muito foda também. Foi. É que o time do Galo derreteu no final, mas vamos supor que o Grêmio tivesse perdido o jogo e o Suárez não tivesse feito os gols e o Atlético tivesse vencido e sido vice-campeão brasileiro. Porque isso aí ficou na última rodada. O Grêmio ganhou, o Atlético perdeu. O Grêmio foi... Sim, sim. Né? Então foi muito louco. É. Pra mim, eu acho que o Paulinho foi mais regular durante o campeonato. Tá. Mas o Suárez é um monstro. Só para explicar melhor isso aí, eu acho que o Di Maria, claro, o Di Maria é um grande jogador, mas eu acho que ele nunca foi ídolo em nenhum clube que ele teve, nos últimos anos mais ainda, e não acho que é uma figura que teria esse apelo de ser ídolo, eu acho importante ter ídolo. Não tem a cara de ter a cara do Corinthians, como o Augusto Melo falou que o Gabigol tem a cara do Corinthians. O que você acha disso? Neto, amo o Gabigol, né? É, e você? Médio. Médio. Você vai, bom, é um upgrade, mas você compra problema também, né? Upgrade pra quem? Pro Yuri Alberto? Então. Porra, mas aí também nós. Pô, você lá, Dante, centroavante, você deve ser melhor que o Yuri Alberto, pô. É porque o Cascão aqui no Alambrado. O fã-clube do Yuri Alberto, ele que montou, ele é o presidente. Porra, do fã-clube. Cara, eu não suporto. Cara, pra mim, assim, nada contra. Mas desde o início? Desde o início, desde o início. E eu, no início, eu defendi o Yuri Alberto. Desde o início. Teve uma fase, coincidentemente, antes de fechar a compra, né? Que ele jogou bem, né? Mas nessa fase eu já falava, esse cara não joga nada. O que você acha do Yuri Alberto? Mas no detalhe. Ele adora o difícil e erra no fácil, né? É impressionante. Você cruza uma bola pra ele quer dar um sem pulo do... Fazer um... Porra, brother, bota a bola pra dentro, cara. Sim. Só escora. Não é isso? Só escora. Aconteceu isso naquele jogo... Contra o Atlético Mineiro, que ele chuta agora, a bola... Agora, exato. Pra fora. Exato. Que um complicou o lance facílimo. Eu acho que ele tem sérias dificuldades técnicas. Por isso que o Romero dá certo.
Você gosta do Romero? Não, nunca gostei muito do Romero, mas eu entendo o Romero. É isso. O Romero, sabe o que o Romero eu parece? Respeito ele o Romero. Parece, tipo, ele parece a gente jogando. É. Então o cara que não vai desistir nenhuma bola, o cara vai lá e dá o carrinho. E é simples e faz o gol e vibra e é isso aí, pô, tá legal, tá e certo, ele sabe tá justo. Das limitações dele, o Romero. Ele sabe que ele não é nenhum craque. O Andreoli fudeu meu parceiro, o Andreoli fudeu com ele aquela bola. Uma embaixadinha, né? Mas mesmo assim, eu aprendi a gostar do Romero. Eu tô que nem você. Você eu não respeita gostava, ele, mas você tem que aprender a gostar. E o jogador é muito respeitado. É esse lance de conquistar o respeito da torcida. O jogador vem sem prestígio. Ele já voltou sem prestígio. Os caras falam que ele voltou pro Corinthians quitar uma dívida passada que tinha com ele. É, a gestão anterior, o Andrés falava muito mal dele. Então, os caras, tipo, eles bateram de frente. O Andrés arrebentou com o Romero. O Romero só queria nada mais do que o direito que lhe cabia naquele momento. Tá. E o Andrés ficou bravo com ele por ele cobrar o dinheiro que o Corinthians devia para ele. Aí pediu aumento. Aí o Andrés falou que ele pediu aumento. Enfim, aí é outra questão. Mas, cara, eu... Hoje em dia o Romero tá... Ele tem 10... Nesses últimos 10 jogos no Coringão, ele fez 8 gols. Nos últimos 6... Eu até escrevi isso no Twitter. O sucesso do Romero comprova o fracasso do Yuri. É isso. E o Fred... Porque a galera falava que a bola não chegava. Então, por que o Romero chega? Exatamente. Olha o que o Fred Quintão... O Fred Quintão é nosso membro, ele manda um superchat aqui, Dan. Pergunta pro Dan se ele mandaria o Yuri Alberto pra Ilha do Náufrago em troca da bola Wilson. Abraço a todos e vai Corinthians. Valeu, Fred. Um abraço. Muito bom. Obrigado muito pela bom. Mensagem. Os caras são criativos. E que ele falou assim, eu tô falando do Yuri Alberto aqui. E o Yuri Alberto deve ser bom gente boa, né? Ele parece gente boa pra caramba. Sim, é o... Parece ser um cara legal. Teve aqui com a gente o Bill, que é vice-presidente dos Gaviões da Fiel, e ele falou que... A gente tava falando sobre os jogadores, perguntamos sobre o Yuri Alberto, ele falou exatamente isso. Ele falou assim, cara, o Yuri Alberto... A gente conversou com ele no CT. Assim, ele... Não dá pra, tipo, ter raiva do cara. Mas, assim, ele parece que ele não sabe onde ele tá. Então, assim, ele não entendeu o que ele é o nome do o Corinthians. O Pato era meio assim. Vive em Nárnia, assim, sabe? Acho que não sei o que acontece. Mas o Pato foi pior, na minha opinião, não só por causa do pênalti, mas porque ele tinha atitudes tipo... Um pouco... Não é arrogante, um pouco pretenciosas. O Yuri Alberto, ele não é... Ele corre, ele se dedica no jogo, mas não dá em nada, né? Mas não dá, né? Não dá, não dá. Gente, precisa de outro centroavante. E você acha que o Gabigol não então, é o cara? Voltando pro Gabigol. Não, acho que o Gabigol... Eu entendo ele dizendo que é a cara do Corinthians. Porque ele tem aquela raiva, aquela pegada, aquele cartão vermelho fora de hora que a torcida vai amar. Mas é um cara que você... não, verdade, aquele... É verdade, cara. Né? Mas são 30 gols na temporada. E é ídolo. Esse tem esse gen, a molecada vai amar... Vai vender camisa pra caralho. Pra caralho. E é bom tirar um jogador do Flamengo também. Porra, eu vou te dizer, porque o Flamengo, a gente virou time pequeno, de uma hora pra outra, a gente fica... O Flamengo faz o que quiser, não é bem assim. O Palmeiras, nunca o rival assim. Também, né? O Palmeiras... Nessa última gestão do Duílio, o Corinthians ganhou um jogo do Palmeiras. Um jogo. Nunca foi assim, né? Que é aquele do Roger Guedes, que ele faz os dois gols. Nunca foi assim. Eu vou aproveitar e perguntar pra você. Você falou do Flamengo. Eu perguntei isso pra algumas pessoas sobre o Tite. Porque eu tenho o Tite, pra mim, eu chamo o Tite de Adeus Nor. Que alguém lê Deus o que ele fez no Corinthians. E o que aconteceu esse ano, eu perguntei pra várias pessoas pra saber a opinião das pessoas e tentar formar a minha. Boa. Que é dessa entrevista que ele deu, falando assim, se eu for pra algum time, me chame de mentiroso. E eu não quero chamar o Tite de mentiroso. Quero saber a sua opinião pra eu juntar mais um tijolinho ali pra eu montar a minha ideia sobre o Tite. Sobre o time do Flamengo? Não ter ido pro Flamengo. Ele poderia ter ido esse ano e ter dito, se eu for esse ano, me chame de mentiroso. O que você pensa disso aí? Não, às vezes você pode mudar de ideia. Uma coisa que você falou num determinado momento. Você tem esse direito. Hoje em dia a rede social não permite que a gente tenha esse direito. Mas eu acho que pode ter esse direito. E eu também não sei os bastidores. Eu não sei, porque já ouvi dizer que o Corinthians não convidou para ele vir nessa daí, que já era humano mesmo. Então se não convidou e era humano mesmo, aí o Flamengo convidou, eu acho que... Não, mas é Miguel, Dan, convidou. Se a gente tem informação que convidou, fez um convite. Então, se convidou, se a situação é convidou, eu acho que ele tinha que ter vindo. E essa questão de. Eu acho que ele tinha que ter vindo e acho que. Bom, essa questão. Não quero te interromper. Não, eu que te interrompi, desculpa. Você tá não, vendo? Eu acho que ele tinha que ter vindo. Eu acho que era uma relação que cabia também uma abrir mão. De um desejo maior, de um projeto maior para estar no Corinthians, porque fez parte da história dele. E essa questão da história que o construiu. Penso que igual. Quer dizer, ele já era um grande técnico quando ele foi para o Corinthians, mas ele não era um técnico do tamanho que ele virou. Lógico. E ele virou isso também graças ao Corinthians.
E essa questão do mentiroso que você disse, o cara pode mudar de opinião. Isso sim, isso ideia, me incomoda menos. E vão pegar momentos seus que você vai ter falado uma coisa, vão fazer um corte, uma coisa que você não concorda mais hoje. Eu acho que isso tudo bem. Mas eu, se foi o convite, se foi, eu tinha que ter vindo. E de um técnico para o outro, o que, que você acha do Mano Menezes no Corinthians? O que, que você gosta da figura do Mano? Então, se convidar, não veio, eu acho que tinha que ter vindo, mas veio o Mano. E eu acho que o Mano, nesse sentido, é um técnico muito... Eu gosto do Mano, acho ele um ótimo técnico. Eu gosto dele como pessoa. A entrevista que eu tive com ele no Bola da Vez foi muito boa. Quando ele conta da CBF, de como ele encontrou a CBF. Ele estava... Em que momento ele estava da carreira dele? Na ele tinha saído da seleção. Tinha acabado de sair da seleção. Que foi uma sacanagem, aquela história. O Filipão, Copa do Mundo, blá, blá, blá. Mas ele conta como ele encontrou a CBF. Na minha entrevista foi ótima. O cara foi, ele foi muito... Você entende por que, que as pessoas acreditam e jogam. Quando eu ia técnico lá, eu sempre me perguntava, pô, eu jogaria para esse cara, né? Você começa a entender umas coisas também. Assim. Jogar pelo técnico. E acho que o Mano é a pessoa, uma pessoa adequada, um profissional adequado, preparado para esse momento no Corinthians. Porque o Corinthians precisa de um norte técnico, né? Você vê que o Corinthians viveu um vácuo de autoridade, né? Vinha o Luxemburgo, como ele tinha personalidade, ele dominava de repente. De uma hora para outra, era ele que estava fazendo tudo. Né? Porque ninguém ocupa esse lugar. E eu acho que o Mano tem essa qualidade. Ele tem personalidade, tem competência, então ele vai ocupar um lugar importante. Agora com o Rodrigo Caetano, esse lugar não vai estar tão vago, talvez. Sim. Então vai ter um diálogo para construir um time. Eu tenho um pouco de medo, receio dessa história, porque eu acho que tem uma histeria de um lado de mandar todo mundo embora, de trocar. Eu acho que pode ser exagerada essa troca. A gente tem jogador que pode ficar ainda. Quem você acha que é aproveitável? Não, por exemplo, vou falar um cara... O Juliano. É meio grosseiro. Não, o Juliano. Eu não, como você, a gente, nenhum de nós, infelizmente, acha o Juliano um craque. Porque em algum momento da vida ele parece que foi. Ele foi lá no Inter, quando jogou na Rússia, ele era um jogador mais talentoso. Talvez também pela juventude. Ele era um meia e tal. No Corinthians ele nunca foi. Ele sempre foi esse jogador de esforço e de recebe-toca, né? Isso. Tático. E é umas horas que você fala assim, meu, o que ele tá fazendo? Porque recebe-toca e... Mas ele é um jogador de útil para o elenco. No com o Mano, mais ainda. Ele é um cara que você acha que poderia ficar. Que acompanha bem o elenco. Eu acho que você não precisa de 22 craques, nem vai conseguir que seja assim. Eu acho que você precisa compor elenco e ter opções também. Por exemplo, o Juliano é um jogador que te dá opção. Eu não abriria mão do Renato Augusto nunca. Eu sei que agora tem existe essa possibilidade, com o Cássio, de que eu também não abriria mão. Cássio não é a informação que a gente tem, o Cássio não é verdade, ele vai ficar no elenco. Sim. O Renato... o Augusto teria oferecido um contrato de produtividade, o Renato e aí o staff dele não querem isso. E a informação é que eles estão negociando para renovar o contrato do Maicon e do Juliano, que são os dois jogadores que jogam no meio campo. E o Gil pode ir para o Atlético Goianiense. O Gil que teve, eu acho que o Gil é da, eu não sei começou, se ele é da base, começou no Atlético Goianiense, o Atlético Goianiense quer contratar o... Nossa, mas ele ir para lá, com todo respeito, é meio fim, que o Atlético Goianiense sobe, para o fim de carreira, né? O Atlético Goianiense subiu agora para a primeira divisão. O Gil já tem 36 anos de idade. Ele mas já foi importante, hein? Foi importante, demais. Gil foi um craque. Eu falo craque que o Gil, assim como eu falo do Cássio, eu falo isso do Cássio. Para mim, o Cássio... Oi, tem isso aqui, tá vendo isso aqui, ó? Aqui, ó. A gente pôs ali o... Quando não deixa pra amanhã? Não, aqui, ó. Não tá aí. Não tá aqui, tirou? Ah, tirou aqui de trás de mim? Não, tá. Tá aqui, ó. No, eu fiz uma plaquinha e colei aqui, no alambrado. No alambrado. Ninguém fala mal do Cássio. Porque eu tenho... É uma questão de gratidão. Tem isso aí. Se o Cássio tomar... Você apareceu comigo, tanto em relação ao Tite, quanto em relação ao Cássio. Eu fiquei chateado do Tite. Falei, pô, cara, não era pra ser assim. Entendeu? Acho que é um pouco... Aí você quer saber de tudo para saber como é que foi, tal. E do Cássio, eu acho uma loucura. Eu acho que tem que cobrar os grandes, é óbvio. Sim. Mas tem uma loucura da galera cobrar o Cássio por umas defesas que eram impossíveis de ser dadas. E mesmo que... mas mesmo que fosse possível, era possível pro Cássio de 2012, que era um... Porque o Cássio, ele é um craque do gol. Ninguém fala quando o cara no gol é craque. Uhum. Craque é só o camisa 10, o lateral esquerdo, o ponto esquerdo. O Cássio é um craque no gol, porque o que ele fez... Em 12, 13, até 15. Até o título brasileiro. 14 ele foi mal. Para mim, o Cássio é um craque e eu tenho uma gratidão eterna por ele. De lembrar de tudo que ele fez pelo Corinthians e tal. E eu acho que ele não deveria sair do Corinthians como a galera quer que ele saia. Que seja o Carlos Miguel e tal. Mas pode revezar. O Carlos Miguel pode jogar as Copas, ele joga o campeonato. Enfim, pode estabelecer alguma regra assim. A sucessão, que é natural. Você fez os dois, parece que se dão bem. Sim. O Cássio reconhece o talento do Carlos Miguel também. Então, a coisa ser feita suavemente. Encerrar a carreira no Corinthians. Pô, para alguns é o maior ídolo toda a história, você não pode abrir mão e ele jogar no Grêmio no ano que vem, a gente tem Campeonato Brasileiro, Corinthians e Grêmio com o Cássio no gol. Exatamente. E catando pra cacete. O Corinthians passou por isso, porque como é muito recente,
O Corinthians passou por isso em 2007, não quero falar sobre 2007, mas o Santos caiu ontem, né? Que é um rival do Corinthians, para mim, os grandes rivais meus são... Os grupos todos tão, já queriam já que se oferecesse para o Soteldo e o Marcos Leonardo. Para vir para o Corinthians. Né? É liquidação, os caras estão falando. Mas cabia liquidação esse Soteldo no Corinthians, cara. Cabia o Soteldo. Soteldo é um inferno. Mas o Soteldo e o Gabigol... É, então, aí tem esse negócio, quando põe muita cobra junto, uma pica a outra, né? Então tem que ter esse cuidado aí. É. Eu não sei se... Eu acho que o Soteldo é aquela cobrinha. Eu gosto daquele Joaquim d'água. Também. Cobrinha d'água. O zagueiro, né? É, eu gosto daquele Joaquim. Ele é bom, né? O elenco cabia bem. O Dan, o blog do Macedo pergunta aqui, na sua opinião, qual deveria ser a primeira mudança do Augusto Melo? A primeira coisa que o presidente do Corinthians novo, que assume o cargo dia 1º de janeiro, tem que fazer. E ele fala que é teu fã aqui. Obrigado, cara. Eu acho que idealmente não vai acontecer isso e nem acho que é fácil de fazer, mas a prioridade para mim deveria ser a categoria de base. De uma maneira de você credibilizar, organizar e fazer uma real categoria de base com todos os direitos dos jogadores sendo do Corinthians. De alguma maneira é o que acontece com o Palmeiras e eu acho que foi o grande passo que o Palmeiras deu. Você viu que não perdeu o jogador, muito pelo contrário, você criou um clima de ética, de disputa pelo valor do jogador, assim, né? Pelo que ele tem de... Você fala que é uma pizzaria, é fatiar jogador, do empresário tal. É, isso aí foi uma palhaçada. Agora, que acabou o Corinthians. Ele deve estar rindo da minha resposta e não, com razão, porque vai falar, Dan, isso é impossível, eu sei. Mas eu gostaria que fosse isso ser feito. Agora, se fosse contratar jogador, posição, eu acho que está começando pelos laterais, né? Começando pelo lateral esquerdo agora. O Hugo é Goiás. O Hugo é esquerdo direito. Lateral esquerdo. Pela esquerda. O Fábio Santos, inclusive, disse que não conhecia ele e tal. Eu também nunca vi o Hugo jogar. Tomara que ele seja bom jogador. Mas eu prefiro, não sei sua opinião, eu prefiro acreditar em jogador que é desconhecido. Pô, eu li o Arana, que ia ser o Arana, o D'Alessandro e ver o Hugo. Ver o Hugo. Tudo bem. Não, eu prefiro o Hugo. O Robert Renan vai jogar. Do que... O Robert Renan. Tá pra... Tem o Matias Vinha, lateral esquerdo, que tá... Eu vi esse aí ele também. Ele tá meio que, assim, escanteio na Roma lá, não joga muito. Mas agora muito. Tem muita jogada de empresário anos. Também. Os caras vão lançar. Vai plantando, né? O que eu mais vejo é jogador que vem pro Corinthians agora. Tem o Alan Patrick, de 32 anos, que o Corinthians... É que seria uma grana. O Alan Patrick acabou de renovar o contrato com o Inter. Mas ele é muito bom jogador. Eu também acho. São 5 milhões de euros para contratar. Não é muita grana para 32 anos, né? Apesar de eu achar ele muita bola, hein? Eu acho ele muita bola. É que meia bom, mais jovem, é impossível, né? Agora, eu faria isso se eu pudesse. Mas... Passar aqui uns superchats aqui. Passa aí, eu vou lendo aqui, ó. A gente tá em... Vai escalar, vai pensando ainda. O seu Corinthians de todos os tempos com o treinador. Tá? Eu vou passando vai as mensagens pensando, aqui, vai ó. Pensando. Obrigado, viu, rapaziada, que tá participando com a gente aqui no Alambrado Alvinegro. Marcelo Longo contribuindo com R$5. Boa, segue aí. Eu vou ler a mensagem dele aqui, Dan. Quanto você cobra pra dar uma surra de raquete nesse elenco vagabundo do Corinthians? Os caras falam muito de merda. Pô, obrigado pela mensagem. Mas ele tem a sensação, e pode responder aí de novo, a gente vai saber, que os jogadores eram vagabundos, que os jogadores não se dedicaram, que não houve esforço. Isso é uma questão pra mim. Porque eu não tive essa impressão. Eu tive a impressão que foi uma bagunça e que foi muito treinador, e muito erro, e muito técnico errado, e sai um e sai outro, e vende, quando estrutura sai... Claro, tem jogador e jogador, né? Não vou falar que o Cantillo é um exemplo de dedicação, por exemplo. Mas ele acha isso, do Gil, do Cássio, do Fagner, do Renato. Eu também acho que os caras se dedicam. A questão, o Cássio disse isso numa entrevista até de que... E o Dan, não estou defendendo ninguém, eu estou colocando a questão, não sei se o que vocês acham. O Bruno Maziotti veio aqui na quinta-feira passada e ele falou exatamente sobre isso. Quando chega uma comissão técnica nova, é um método novo de trabalho, o cara demora tipo um mês e meio para entender o que o técnico quer. E aumenta quer. 5 vezes, o Maziotti falou isso aqui, que quando tem troca de treinador, aumenta em 5 vezes a chance do cara se lesionar. Porque é troca de metodologia de trabalho físico. Então aumenta em 5 vezes. Então o cara pode se machucar. Ele fala que acha que foi o que aconteceu com o Matias Rojas, por exemplo. Que ele não foi troca de técnico, mas foi troca de clube. De metodologia. Que acontece a mesma coisa. Então trocou a metodologia de trabalho, o cara acaba se lesionando. Não sei se você vai lembrar quando o Rojas estreia no primeiro jogo. Contra o América Mineiro. Arrebenta. Jogou muito. Segundo jogo ele machuca. Vem buscar uma bola no escanteio e dá um carrinho aqui atrás da torcida. Então passa pro Roger Guedes. De meio de trivela. E ele se machuca na sequência contra o Bahia. O Ronaldão, nosso membro aqui, Alambrado Raiz, pergunte ao Dan qual o jogo inesquecível para ele e se ele acha que o Augusto Melo vai colocar o Corinthians no trilho. Fala um pouquinho sobre o
Augusto Melo também, né? Eu acho que sim, cara. Mas eu se eu fosse escolher uma resposta, a resposta seria sim. Eu acho que seja... Porque precisa. Também precisa uma nova chapa, um novo movimento que está entrando. Precisa dar certo, né? Para se manter, para criar história. Mas a gente está falando nos bastidores. Você acha que... O que você acha de 3 mil pessoas decidirem o futuro de um Corinthians de 33 milhões? Eu adoraria que a gente aumentasse para fiel o torcedor. O Corinthians sempre foi o time da democracia, não só pelo movimento dos sócios, mas porque é o time do povo. E seria lindo ele continuar dando exemplo nesse sentido. Eu acho que tem que aumentar. Quanto mais votantes corintianos, melhor, mais representativo, mais verdadeiro. O Augusto disse, inclusive, que vai se esforçar para mexer nisso. A gente que é incluir o fiel torcedor. Ele veio aqui duas vezes. A primeira entrevista que ele deu foi para a gente em julho, né? Foi. E ele participou com a gente uma semana antes das eleições. E a gente perguntou muito para ele sobre isso. E algo que ele defende, ele quer colocar o fiel torcedor para votar. E acho que isso importa, é que não é tão simples assim, né? Passa pelo conselho porque e tal. Porque você esbarra lá nas questões burocráticas do conselho do clube. Então é um clube social. A verdade é que o clube social, essa modalidade de clube social, seja ele não Corinthians, não só o Corinthians, todos, tem que acabar, mudar. E a tendência é com o tempo acabar. Com as SAFs e tudo, isso. Há um movimento inevitável de modernidade e de um caminho para onde o futebol está indo. É. Tem uma mensagem legal aqui do Claudinei José Trento, ele manda mais uma. Você tem muita história legal e emocionante e inesquecível sobre o Corinthians. Você já pensou em escrever um livro? Já, cara. Puta, mas eu no final não fiz nada. Mas eu pensei em juntar as histórias, os encontros. Do Bola da Vez, curiosamente, quando eu comecei a fazer Bola da Vez, as pessoas foram gostando, porque na ESPN criou uma história lá, um papo lá, que eu fazia todo mundo chorar. E era verdade, assim, todo mundo se emocionava, eu brincava, blá, blá, blá. E aí, a partir daí, eu comecei a escrever num livro, cada entrevista, um pouquinho o que aconteceu. E eu tenho o autógrafo de todo mundo que foi. Todo mundo que foi num caderno lá, escrevia também. Então, essa foi uma única ideia que eu tive de livro, eu poderia ser um caminho. E juntar uma coisa com a outra, né? Mas não Tem esses dois últimos aí, o último é mais polêmico aqui. Ah, é? O Abel Guimarães aqui diz, Arerê, o Santos vai jogar a Série B. Os caras comemoram o rebaixamento. A desgraça alheia, futebol tem essas, né? Você achou que o Santos ia cair, cara? Eu não achei que o Santos ia cair. Eu achei que ia cair o Vasco. Né? Participei de uma live, eu tinha certeza que o Bahia ia cair. Tinha certeza que o Bahia ia cair. Veguete ia ser um sucesso. Ia pegar o Atlético Mineiro, que está disputando para ser vice-campeão. Pô, não fazia sentido nem, não faria sentido nenhum. Ainda tinha o Vasco no meio. Era pro Vasco, menos o Santos. Enfim, futebol tem dessas coisas. O Veguete não ia ser um sucesso no Corinthians? Não tô falando que é perivinho. O centroavante? É. Eu acho. Mas ia ser um sucesso. É uma compra é camisa 9. Esse cara tava aí. Por que o Corinthians não descobriu ele? É isso que... Por que o Corinthians não descobriu o Paulinho, acho que é Verrete ou Vegete, não sei como é que fala. Que é um bom jogador, né, cara? Bom, a verdade é que, se a gente parar para pensar, é que a gente está nivelado por baixo, porque o nosso camisa 9, infelizmente... Cara, eu torci para o Yuri Alberto, juro, Dan, torci de coração. Mas você vê o que é competência, né? Porque hoje eu estava até ouvindo o Calil, que é um jornalista que eu gosto muito. Eu gosto de ouvir, assim, tal. O Zé Calil? É, santista, ele estava lá e tal. Aí ele falou, porra, o Santos tem a mesma grana, a mesma situação financeira do que o Fluminense e o Grêmio. Aí eu falei, sério? Ele começou a falar a verdade, tal, tal. É maluco você pensar isso. E o que foi feito com um dinheiro e o que foi feito com outro. E daí eu parei e pensei no Corinthians. O Corinthians tem uma folha de 18 milhões. O Corinthians é o Flamengo. O Corinthians tem uma folha de 18 milhões, uma das maiores. E o Fluminense, campeão da Libertadores, tem uma folha de 8. Aí como é que você explica isso? Então, você pode dar sorte. Você pode contratar um Cano e dar sorte. Bom, o Corinthians não quis o Cano, por exemplo. Não quis o Cano. Mas você pode dar sorte num jogador, mas não é só sorte. É competência, principalmente. E quando você compara o Corinthians, a grana do Corinthians fez, você fala, o trabalho foi muito mal feito. Tem coisa errada aí, né? É. A Tatiana Fassolari, obrigado, Tatiana, contribuindo com R$54,90. Pô, Tatiana, muito obrigado por ajudar aqui o Alambrado Alvinegro. Você acha que precisamos de jogadores raiz, tipo um Gabigol? Fica esse clima com salsichas de família, sem mentalidade vencedora. Isso mesmo? Acho que ela escreveu errado. É. Não, ela... Time de 2000 era tudo cobra e entravam para ganhar. Eu acho que você precisa de jogadores, talvez o Gabigol dê essa impressão que... Por exemplo, o Corinthians tinha esse problema. Até porque o Fagner foi também desanimando ao longo da temporada. E acho que ele foi tão malhado nessa história da violência que ele deu uma... Ele ficou mais na dele, né? Eu gosto muito do Fagner. Tô falando isso porque eu gosto muito dele. Não o conheço como pessoa, tá? Tô falando... Acho que o Corinthians tem esse privilégio de ser o único time em atividade, pelo menos de São Paulo,
talvez o Palmeiras, mas não é o Palmeiras, que tem jogadores que podem entrar no seu elenco de 24. Você falou para escrever a seleção, porque é isso que eu estou falando. Se pegar 24 jogadores, os 22 melhores de todos os tempos, o Cássio e o Fagner tem que estar. Sem dúvida. Então é um privilégio você estar vendo dois jogadores, por exemplo, que estão na história de todos os tempos, né? Eu posso não botar o Fagner e botar o Zé Maria, que talvez provavelmente eu faria. Uhum. Mas se eu não botar o Zé Maria, eu tenho que botar o Fagner. Eu posso não botar. Eu não vi um monte de goleiro, mas o Dida foi um baita goleiro que eu vi. Pode botar o Dida, mas eu não posso. Mas o Cássio está virando quase uma unanimidade. Mas a gente está falando isso porque quando tem uma falta, quando tem uma briga, falta com os jogadores do Corinthians que cheguem, que briguem por isso. Parece que estão ali. Briga pelo cartão, que discute. Que é o que o Abel faz no Palmeiras, né? É, enche o saco, exatamente. E que o Palmeiras faz. Sim. É, o Zé Rafael era outro que podia estar no Corinthians. Podia também, é verdade. Um jogador que ajuda o time a funcionar. E que briga. Que questiona, que faz a falta. Então, acho que isso falta. Então, quando ela está escrevendo, o Gabigol ele ocupa esse lugar. Ele enche o saco, ele quer o cartão, ele participa do jogo, ele quer. E isso dá uma... Pô, você como torcedor fala, sou eu ali. Ninguém tem gol no nome se o cara não quiser muito jogar futebol. Eu penso isso do Gabigol, cara. Tinha o Robigol também. Então, vamos pular para a próxima. O Ronaldo... Gabigol é artilheiro desde moleque. Uma polêmica aqui. De uma geração de santista, um craque atrás do outro. Né? Sim. Uma polêmica aqui. O Ronaldo faz a pergunta. Dan, o que você achou do caso Cuca? Um erro. Eu acho que o Corinthians não devia ter contratado. Era fácil de saber. Eu já ouvi o Duílio falando que não era, que não dava para saber, mas era fácil. Era fácil de saber que não era para vir. Não era o momento, não era a situação. O Cuca precisa arrumar a vida dele. O mundo de hoje não permite isso. Entendo as pessoas falarem que aconteceu o que aconteceu porque é o Corinthians. Eu não acho que é. Porque nos outros clubes não aconteceu isso. Mas era outro momento. Era outra realidade. A gente está... Outra realidade do mundo, do você mundo fala. E do país. Era outra exposição, era outra discussão. E ainda bem que a gente mudou. Ainda bem que a gente evoluiu. Ainda bem que essas discussões elas são possíveis, próximas e pertinentes. Entendeu? Eu não acho que a gente perdeu. Acho que a gente ganhou como discussão, como sociedade, quando você traz uma discussão dessa. E eu acho que ele tem direito. Ele não é um eterno condenado, isso é estúpido de falar, mas ele tem que resolver uma situação para exatamente poder trabalhar de uma maneira limpa e correta, inclusive no Corinthians, se for o caso. Eu acho difícil, dando minha opinião, eu acho difícil arrumar um trampo. Marcos... Mas eu sei que estava em ação lá, acho que era o Daniel Bialsko, que estava fazendo, defendendo o Cuca, lá na Suíça para tirar logo essa coisa, esse atestado que foi inocentado e tal. Ele precisa de alguma coisa, né, que comprove que ele é inocente. Se ele tiver interesse em trabalhar, sim, né? Pô? Até porque ele também se comportou mal. Ele se defendeu mal nas entrevistas, ele não foi bacana ali. Acho que... Talvez ele achou... colocou numa posição de vítima. Não foi... Num momento que não cabia. E aí sim, estar no Corinthians faz diferença. Porque aí é um holofote gigante... Uma pressão gigante, e daí ele... Esse caso provou mais uma vez, que não precisa provar, né? Que o Corinthians é diferente, né? O Cuca passou em todos os clubes, eu acho que foi do Flamengo umas 3-4 vezes, foi do Fluminense, do Palmeiras. Botafogo. Do Palmeiras até mais ou menos recente, do São Paulo. Do Santos, do Galo. Só o Corinthians que deu esse... Marcos Costa. Rapaziada, primeiro, muito obrigado. São 1.500 pessoas ao vivo com a gente aqui. Ó. Deixa o seu like na nossa transmissão, repetindo aqui o pedido. Se quiser ir no nosso churrascão no dia 13 de janeiro, tem vaga ainda? Tem, lógico. Dia 13 de janeiro, você que se tornar um membro do Alambrado Raiz, você vai colar no nosso churrascão do Alambrado. Vai ser o time do Cascão contra o time do Vessone. Porque você já tá dando migué, né? Não, mas eu vou só para ficar ali encostando na trave. Não, o Tan vai jogar centroavante. Mas o Vessone tem time também? Não, é só o Vessone que tira um para o ímpar ali, o Vessone vai escolhendo a rapaziada e vai dividindo. Vessone, não conhece o Vessone, não? Eu conheço ele pouco. O Vessone é de boa. Vejo ele no programa no Neto. Quando a gente vai lá. Ah, e ele criou uma história ali com o meu timão muito... Muito enraizada. Muito legal. O Marcos Costa, grande Dan. Oi. Pergunta aí pro Dan qual foi o momento mais marcante que ele teve vendo um jogo do timão. E ele disse que ele estava na arena depois de mais de 8 anos sem ver o Timão, por morar fora do Brasil. Ele mora fora do Brasil. O sentimento é algo indescritível. Você tem uma lembrança sua de qual foi o teu momento mais marcante no... Você momento, falou de vários, não precisa ser o jogo. O momento. De repente você foi lá... O gol do Romarinho na... É demais. Né? Na Bombonera é demais. O momento? Puta, é demais. Nossa, cara, tantos...
O gol do Ricardinho, do Marcelinho? Do Ricardinho contra o Santos, Ricardinho, 2001. Contra o Santos, que o Marcelinho, ele abre a perna, né? É. É isso. E, esses momentos de explosão, de coisas imprevisíveis, inevitáveis, que você acha que só acontece com o Corinthians, esses gols últimos minutos. É demais, né? Que a gente que fez o gol, que a gente que mudou a direção da bola, a gente que fez aquilo acontecer, são mágicos demais. É, o gol do Paulinho de cabeça, a defesa do Cássio, do o mesmo jogo contra o Vasco. É, pô, esses... Pô, o gol do Romarinho, a foto tá bem atrás de você aí, cara. Bem o gol do Romarinho mesmo, você falando. Foi embaixo, assim, né, da gente. Essa é legal, hein? Essa aqui o do Marcelo... O pênalti, quando o Dida sai andando, o pênalti no Maracanã, aquele lá... É, que acho que ele não entendeu, né? Ele tava em contagem. Ele errou a contagem. É, ele falou que... Que time, era o melhor time que o Corinthians já teve todos os tempos. Eu também acho. Melhor incrível. Do que o time depois do outro Mundial. Uma mensagem muito legal aqui, do Marcelo Longo, contribuindo com R$5. Obrigado, Marcelo. Brincadeiras à parte, não esqueço o quanto o Dan foi um cara bacana e generoso comigo e com meu filho no Pacaembu em 2003. Muito obrigado. Prova que você é um cara bacana, tá vendo? Se fosse uma mala, os caras iam falar... 2003. O cara manda aqui. 2003. Certeza que o cara mandaria aqui. Pô, o Dan é uma puta mala. Eu fui lá e... Ele já mandou, né? É, pode, se fosse mesmo, o cara mandaria. Que legal a mensagem. Você sempre teve essa relação bacana com o fã? Como é que é esse? Sempre, cara. Porque você é um cara conhecido. Qualquer lugar que você vai, sim, você é um cara conhecido. É, como é que é essa relação com, assim, o fã mesmo do seu trabalho? Cascão, eu sou muito bem tratado pelas pessoas, cara. Eu sou muito bem tratado pelas pessoas, realmente. Corintianos e não corintianos. Claro, sim, que mais pelos corintianos quando o cara gosta de futebol. Mas é... As pessoas são carinhosas comigo, elas falam do trabalho e eu gosto desse contato, eu gosto da conversa, eu não me encho, não me perturbo. A maioria das pessoas vem falar, eu sei que vocês não gostam, eu falo, não, fica tranquilo, eu quero ouvir o que foi. Às vezes você está comendo, né? O cara, mas eu comigo. Mesmo assim eu tiro a foto, aí eu falo, deixa eu acabar de comer aqui depois. Eu não estresso com as pessoas, porque eu já tive do outro lado também. Eu já quis pedir autógrafo e fiquei com vergonha, ou não quis, ou fui maltratado. Mas não é uma coisa que eu pense também, faço isso porque eu faço isso. Eu ouço o cara. E o cara quer a foto, sempre pede vídeo pra minha mulher, porque ela assiste a novela, adora você. É verdade. Sei lá, o neto deve passar por isso. Nossa, direto. O neto é traumatizado com isso. Ele virou um Mickey Mouse, Dan. Qualquer lugar que ele vai, aí o nego para ele de um bolinho de gente, assim. Impressionante. Então, e o cara parou de jogo. Bom, tem um programa. Esse negócio da televisão, muito forte. Mas eu gosto disso, trato bem as pessoas, fico feliz quando tem mensagem assim, porque o que é exato isso que vocês falaram. Do cara não precisava estar escrevendo isso agora e tá devolvendo o carinho que recebeu. É. Dan, agora o seu time, ó. Pensa, já pensou? Monta aí seu time, a formação que você quiser, pra gente. Já vai começar pelo meia? Ó. É Rivelino e Sócrates, pelo jeito, né? Rivelino, Sócrates, Neto. Que meio campo, hein? Quem corre? É qualquer um. Pronto. É teu time. Ah, esse mas Zé, né? Três. Falei do Zé. Vladimir, Flácio. Vlad. Cássio. Gamarra. O zagueiro teria que ser o Amaral. Eu vi o Amaral jogar. Amaral, Amaral foi uma Copa de 70? É. O Amaral jogou muito. Então, Amaral, Gamarra. A Copa de 70 não, né? Acho que é a Copa 78. De 74 e 78. 78 ele 78 jogou. Ele jogou. Eu adoraria escalar o Juninho, do zagueiro central, Juninho, que é uma doce pessoa. Encontrei ele em Ribeirão Preto. Então, Cássio foi até agora, Zé Maria, Amaral, Gamarra, Vladimir, né? Rivelino, Sócrates, Neto. Quanto falta? Falta mais dois, mais três? Ou seu três ataques? Então eu vou botar o Rincón, que eu adoro o Rincón. Volante. Tem que alguém para marcar, né? Então, o Rincón. Rincón é demais, né? Rincón aqui. Eu não gosto, mas vou botar o Marcelinho. Neto outro dia me falou que o Marcelinho é o maior jogador que passou por... Pirou, né? Dá umas piradas, uma pirada. Marcelinho, não, conclui Carioca. Que eu quero saber essa história. Marcelinho, Carioca e Ronaldo. E o técnico? Deveria ser o Casa, mas eu vou botar o Ronaldo. E o técnico no cantinho aí? Ou tem que ser o Brandão ou o Tite, né? Escolhe, pô. No atual momento, o Brandão, então. porque eu sou uma pessoa ressentida. Dá um autógrafo aqui, Dan. É o Tite. Eu sou uma pessoa ressentida demais. Dá um autógrafo aqui. É por isso? Por favor, Dan. É ótimo. Dan, conta essa história do Marcelinho aí. Eu não curto o Marcelinho. Eu nunca curti o Marcelinho. Eu sempre achei ele uma pessoa... Opa, tô falando no microfone. Eu não conheço nenhum jogador, mas era uma mistura muito grande de religião e do futebol. Era uma coisa que eu nunca curti muito.
Você não sentia? Não, tinha um marketing ali que eu não comprava, entendeu? Assim como eu adoro o Rincon, então, e tem gente que detesta o Rincon. Ou tem gente que gosta, detesta o Neto, eu adoro o Neto. Eu acho que tem um tipo de postura, de atitude, né? Agora, não tem como deixar de reconhecer o talento absurdo que o Marcelinho tinha e a importância que ele teve. Tem gente que sai na internet que ele é o maior jogador da história do Corinthians. Ou que, eu sempre escrevo isso. Então, se o cara conta a maior história do jogador do Corinthians, dá valor pelos títulos, ele não entendeu nada. Para você, quem que é o maior jogador da história do Corinthians, então? Para mim é o Sócrates, pelo que eu pensei. Mas o melhor é o Rivelino. Agora, o maior para mim é o Sócrates, mas provavelmente será o Cássio. E você... É quase um egoísmo, né, nesse sentido, porque o Cássio tem uma trajetória inacreditável. Mas para mim é o Sócrates, por tudo que ele me representou na minha formação, na minha ligação com o Corinthians. Tecnicamente, é o Rivelino. É o Rivelino. Mas, representa... mas o Rivelino eu tô roubando, porque eu não vi ele jogar, né? Sim, mas eu acho que não tem como não deixar reconhecer. É, porque o Rivelino, pelo fato dele não ter sido... não ter tido nenhum título pelo Corinthians... Você acha que ele teve o Rio de São Paulo de 66. 66 ele, o Garrincha e tal. O Corinthians não ficou na fila há 23 anos, hein? Porque em 66 a gente ganhou o torneio Rio São Paulo com Garrincha e Rivelino no time. Você acha que isso do Rivelino não ter conquistado nenhum título de... Pesou? A galera nova ela trata isso, o negócio de título. É o que o Dan falou. Ah, ele tem tantos títulos, ele é o maior. O cara talvez não entenda. O Rivelino, toda a galera mais antiga que eu converso... Por exemplo, meu ex-sogro, já falecido, quando eu falar do Rivelino, ele fala assim, meu, Rivelino é o Pelé do Corinthians, não tem conversa. Ninguém chega perto do que o Rivelino jogou no Corinthians, é habilidade. É meio que uma sacanagem que faz histórica com o Rivelino. 74, aquele tapinha que ele toma na cabeça do Luiz Pereira, isso. A perda do título. Depois ele vai pro Fluminense, o Corinthians faz a invasão corintiana. Ah, mas o Rivelino é de um talento, ainda acredito. Maradona falava do Rivelino de uma maneira, que era o jogador que mais admirou na vida, né? Um pouco para sacanear o Pelé também. Mas é... É para isso, né? É também. Verdade, não tinha pensado nisso. Porque é o Riva era canhoto como ele, né? É. Então também tem essa, mas... o talento não pode estar, por exemplo, fazer um time do Corinthians não tá horrível. Agora, para os mais antigos, aí não tem o Baltazar, vai ter um monte de Luizinho, né? Dino Sani, dizem que jogava muita bola também. A gente tá chegando no final, Dan. Você acha que o Corinthians é um antes do Ronaldo e outro depois do Ronaldo, como muita gente fala? É, acho que é uma... É interessante se pensar isso. Porque... Ele levou o patamar do clube? Ah, ele fez isso que eu estava falando antes. Ele deu a sensação que a gente estava pensando grande. Eu acho que o corintiano precisa disso. Eu talvez não ache as melhores palavras, não me faça entender de modo completo, mas o Corinthians é um time, é um clube que precisa pensar grande. Porque ele sempre foi grande. Sim. Mas ele se tornou, ele se tornou o que se tornou e o torcedor cobra isso. O torcedor quer isso. O torcedor não aceita que venha o Murilo depois de jogar 2 meses. Isso. Não é porque ele não reconhece que é um bom negócio. E ele entende que é um bom negócio, mas ele não, ele acha triste que o Corinthians precise fazer um bom negócio e abra a mão desse jogador antes do campeonato acabar. Exatamente. Porque tem que bater botar o pau na mesa, sei lá como quiser, e falar, ah, esse jogador vai, mas ele vai depois que acabar o campeonato. Moscardo agora. É a mesma coisa. Ou, por exemplo, tudo bem, mas é porque a regra tem que ser essa, o pensamento no Corinthians. Como eu entendo a situação toda do Roger Guedes lá, o que aconteceu, que foi um favor, aí botou... Sonho de jogar. Puta que pariu. Mas assim... Não, o Corinthians não pode se colocar numa situação, por nenhum jogador, de falar, ai, vem pra cá, por favor, se você quiser ir embora, você vai. Cara, que porra é essa? Não, é que a gente está com muita dívida. Então não vem. Não podemos pensar assim. O empresário que colocou... É exatamente isso. É uma cabeça... Que foi ridículo. O empresário colocou o Guedes e falou, só põe o Guedes aí se você aceitar o João Pedro lateral. Lembra disso ou não? Porra, não. Essa eu nem sabia. O João Pedro que está no Grêmio, o lateral que está no Grêmio. Sim. Mas era o mesmo empresário. Ele falou assim, vai o Roger Guedes, mas vai o João Pedro junto. É, mas veio uma lista de exigências, toalhas brancas e tudo mais. Porque E aí não dá. Aí você tem que falar, não dá. Puta, melhor o Corinthians com o Roger Guedes ou melhor com... É claro que é melhor com, mas é melhor numa situação... Então vamos procurar outro cara, dentro de uma situação de um time que se respeite. E eu acho que é uma questão de atitude. É uma questão de atitude, de postura, mais do que de dinheiro. Entendeu? Então, num certo ponto, o ir jogar no Flamengo, ir ser técnico no Flamengo, Vitor Pereira, nem falamos desse idiota. Mas assim, é natural pensar porque o Flamengo, o projeto é muito... Nunca foi assim. Não, fala do Pinóquio, vai. Eu chamo ele de Pinóquio. Vitor Pereira. Nossa, esse cara eu achei... Foi de um desrespeito completo e absurdo. Fiquei pé da vida com esse cara, mano.
e colocou a gente, eu acho que a situação, as duas, não só a mentira, mas a situação, o presidente, não, ele é meu amigo, isso que eu falo, caramba, mano. Ficou constrangedor, né? É, a gente foi colocado num lugar de time, eu não quero depreciar os times pequenos, eu adoro, tenho um monte de time, mas de se apequenar, é isso que eu quero dizer, isso que eu espero, tem time pequeno que pensa grande. Sim. Isso, e é muito legal, tá aí, por exemplo, eu vou dar um exemplo, o Cuiabá, entre aspas, fez isso agora. Está fazendo, de algum jeito. Sei lá, não sei nem se é o exemplo correto. Mas o Corinthians é essa postura meio subserviente, assim. Eu acho incrível ser humilde, é bacana. Mas é uma humildade com consciência, né? Dá para você ser humilde com... Lógico. Não, ele é legal que precisava ir embora por causa da sogra e não ir embora, e ele mentiu. Ele mentiu, isso é um absurdo, cara, que ele fez. Não, e o presidente pode falar que foi enganado, como todos nós, entendo, tudo bem, mas então tem que ter outro tipo de atitude depois. É, servir de exemplo e tal. Mas ele tinha fala que ir lá e pega o Everton Ribeiro, faz alguma coisa, responde em público, fala... Mas não... Mas perde a confiança do torcedor, o torcedor perde a confiança no presidente. Ele queima o filme dele mesmo. É. Quando ele coloca o Corinthians numa situação como essa. Não, nós somos um time que precisa vender. Eu entendo que precisa vender, mas não dessa maneira. Dessa maneira avacalhada, pensando pequeno, não chegando até o final do campeonato sem conquistar uma Libertadores, que de alguma maneira era obrigação, como você falou no começo do programa. Pô. É, o famoso obrigado por nada, né? O que os jogadores fizeram, pô, muito obrigado que vocês salvaram o Corinthians do rebaixamento. Pô, o Corinthians, pô. Ele não pode pensar assim nunca. É. Obrigado por nada. Mas tem vários exemplos disso durante o campeonato, cara, que eu tô esquecendo. Mas tem vários. O Yuri Alberto, a gente está falando do que ele está jogando, mas o negócio feito com o Yuri Alberto é absurdo. Eu também acho. Sim. A negociação, o que foi dado, o que foi negociado. E agora o Robert Kanaan pode até voltar, né? E eu entendi a história de jeito rapidamente. Ele vai voltar porque ele foi vendido para a Europa, mas não pode ir por causa da grana da Rússia, que a Rússia não pode receber grana. É uma treta. Não. Ele está emprestado para o Zenit e não está sendo muito utilizado. Não está jogando. Ele não foi vendido e foi emprestado. Jogando. Não, ele está no Zenit, ele é do Zenit. Não, ele não é do Corinthians, ele é do Zenit. Já é do Zenit. Ele não está jogando lá e estão tentando a notícia de que ele teria, os times da Premier League teriam interesse no Robert Kanaan. Só que, por causa da guerra, eles não fazem negócio com a Rússia. Então ele está meio que encostado lá e não tem para onde ir. É a informação que pintou. E que o Augusto Melo, né, teria entrado em contato com o staff dele para repatriar o menino e trazer ele de novo para o Corinthians. Para ele jogar bola no Corinthians. Ele não jogou no Corinthians. Ele não jogou. Ficou 10 jogos, 15 jogos. Cara, ele foi um cara que nem o Murilo. Não sei qual foi a impressão de vocês. Na hora que ele começou a jogar, você já sabia que ele era muito bom jogador. O primeiro jogo do Murilo, eu estava pela ESPN fazendo a cobertura, eu estava atrás do gol pela Libertadores, estreia do Luxemburgo. O Corinthians perde. A personalidade desse Argentino Júnior, cobrindo o Gil, pedindo o Cássio ia bater tiro de meta, e dava uma olhadinha, ele abria, pedia a bola. Você viu os caras se escondendo. O jogo do Atlético, daquele lançamento maravilhoso. Também. Contra o... Foi o Atlético Mineiro? Não. Contra o São Paulo. Que ele dá o lançamento pro gol do Renato Augusto. É isso aí. Cara de personalidade demais, mano. É, que o Renato Augusto corta, o cara cai no chão. Isso. O Caio Paulista cai. E acho que ele chuta em cima ali e faz o 2-1. Ô, Dan, pra gente encerrar, eu queria que você muda. Primeiro... Então, eu vou me encerrar, mas você faria diferente com a tua? É diferente dessa aqui? A minha, eu colocaria o Chicão aqui, porque eu sou de uma geração, eu não lembro. Chicão do... agora vai estar tá na. Vai é, tá o Chicão, eu gosto muito do Chicão. Eu também gosto. Os laterais não tem o que discutir. Tinha falta porque bem, eu né? também coloco. E ele é o zagueiro, acho que é o pastor. Artilheiro. Artilheiro, é. Só pra ver o Gil. Grané. Um zagueiro. E o Gil? O Gil não passou lá ele, o Chicão? Será? Não, de número de gols. Fazendo não. Gol, não, que o Chicão batia falta e pênalti, né? Ó, pra mim aqui, eu colocaria só o Chicão aqui, uhum. Minha defesa era igual à sua. Eu colocaria também os três, mas eu. Cara, acho que o meio-campo também é a mesma coisa. É, tem gente que vai tirar o Rincón, vai botar o Biro, por exemplo, do Biro. Você citou ele aqui, eu tenho um carinho de infância, o Viola. Pra mim, o Viola é o meu centroavante. Você tem histórico. Razão. Ele faz aquele gol, o Viola jogou mais no Corinthians. Pô, o Viola jogou mais do que o Ronaldo. É. Mais tempo com o Ronaldo. O Ronaldo era brilhante, mas o Ronaldo jogou é um tempo. Personagem muito mais importante. Mas o Viola jogou mais no Corinthians que ele. Eu acho que essa mudança chave, quando você me perguntou, que foi a origem desse papo todo aqui no final, é a que com o Ronaldo, o Corinthians dá essa pensa grande. E muda o patamar. Mas depois, infelizmente, não se manteve lá. Qual foi o melhor centroavante que você viu? Melhor. É que o Viola me remete à memória afetiva. Para mim, o Luizão foi o cara. O Luizão, que foi a gente trouxe o Luizão aqui. A gente faz, sabe aquilo que faz no YouTube? Você faz uma lista e vai perguntando se é melhor que aquele e tal. E fomos perguntando pro Luizão, né?
Você ofendeu o Luizão de falar que é melhor Yuri Alberto ou Luizão. Ah, você quase xingou ele. Aí, né, ele falou, aí eu perguntei pra ele, quem que eu perguntei? Bozelli ou Luizão? Ele falou assim, posso te mandar tomar no cu ou não? Ele tinha razão. O Luizão fez gol pra cacete, fazia gol de cabeça, chutando. Ele era muito simples. É. No bom sentido, quando eu digo isso. É um cara que simplificava, o caminho era curto pro gol. O Yuri Alberto devia ter ter um papo com ele. Cascão, só pra finalizar a mensagem do Fred aqui, então, que ele dá a seleção reversa. Silvio Luiz, Balbuena, lateral direito. Lembra daquele Balbuena? Não esse Balbuena, né? Não, ele não era o chileno, não. Ele era paraguaio também. Então. Zelão, Robson Bambu e Fininho. Nossa, Moradei, Ibson, De Federico, Luan, Arce. Vai pra puta que pariu, Arce. E Yuri Alberto, que tem aquela narração histórica do Cara, o Fred tem razão. O time ruim, hein? Lazarento. Dan, muito obrigado por você ter vindo com a gente aqui na Alambrado Alvinegro. Uma honra muito grande essa resenha nossa. E pra concluir, eu queria que você falasse o que é o Corinthians pra você. Puta, pra mim é... Ah, é difícil colocar em palavras, né? É aquilo que... Puta, o que é o Corinthians? O que é o Corinthians? Corinthians é uma delícia. Corinthians é tudo que não se explica, né? É tudo que não se bota em palavras, é tudo que se sente. É a essência do sentimento, de acreditar que é possível. É a crença no que não é dito, não é falado, não é explicado. É de que você pode mais além do que está escrito e além do que foi planejado para você. Acho que tem um lado do Corinthians que é esse, onde você pode mudar, onde você torna possível mudar o seu destino através da fé, através da tua força, da tua crença. É também o abraço dos diferentes, é o abraço dos sorrisos, de todas as origens, de todas as cores, credos, raças, religiões. É a paz possível, é o grito, é o choro, é a emoção no mais puro. Puta. É isso, é o silêncio, é o não dito. Obrigado, Dan. Pô, da hora, show Dan. De bola. Você é um corintiano raiz. É isso aí. Obrigado pela... Certo, Fabrício? Só lembrando do... E é um gol do Jacenir. Pô, então, né? Então, o Corinthians é isso também. Malgeiro. É um gol dessa seleção péssima. É isso porque... É o gol de empate do Juliano no último minuto contra o América Mineiro. É, Juliano dependência. Que eu vou... Quando perguntarem pra mim, quando eu tiver uns 90 anos, qual foi o gol da sua vida? Eu tava com meu filho de 8 anos, nesse Corinthians e América Mineiro, e ele assistindo o jogo comigo, e a torcida do Corinthians gritando, ele... 1-0 pro América Mineiro, né? Aí uma hora ele virou triste, chateado, assim... Ah, papai, eu não quero mais. Eu falei assim, Rafael, se o Corinthians não empatar esse jogo, você não precisa mais. Saiu o gol do Juliano. Pra mim, aquele gol foi o gol do título mundial do Corinthians. Peguei ele, joguei pra cima, abracei. E ele só fala assim, até hoje ele só fala desse gol, cara. Será que tem uma história contrária, rapidamente? Assim, é de... Tinha uma coisa que eu não ia conseguir, tava eu e meu filho... A gente estava até uma coisa, história longa, não vou contar, mas a gente não ia conseguir. Daí ele falou, pai, aqui é Corinthians. Ele era molequinho. A gente vai conseguir, a gente tem que tentar, né? Então acho que é isso. Lógico. Né, Corinthians. É isso. Tem uma história bonita do Eduardo Galeano, que é um escritor. Ele fala que ser pai, né? Você está falando do seu pai. E eu lembrava disso quando me tornei pai. Que ser pai é quando você leva seu filho para ver o mar, ele olha para você e fala, pai, me ajuda a ver o mar, né? Porque é imenso para ele, né? É meio isso, né? É uma emoção que você ensina e depois ele que através dele vai retornar para você. Legal. Então, ó, só lembrando passa aqui... agenda aí, Cascão. Não, passa. Fala do hambúrguer, do Cuca Burger. Quem tiver com fome aí, manda lá. Vocês o Instagram. Aqui ainda. Mestre_Cuca_Burger. Fala que viu no Alambrado, 15% de desconto, um abraço pro Cuca. Ô Dan, o Cuca me pediu para tirar uma foto sua com o lanche dele, depois se você puder fazer essa gentileza. Sim. Vou mandar, viu, Cuca, porque ele disse que é muito seu fã.
e que sempre te assistiu. E no, seguindo a nossa agenda, agora a gente tem o... o próximo é o Resenha no Alambrado segunda-feira. Resenha no Alambrado segunda-feira. Vamos fazer todos os cortes principais desse Papo Fiel com o Dan Stubach. Tem o Descascando. Eu vou aprender seu sobrenome, como é que é? Tá ótimo, Stubach. Stubach. Stu é cadeira, barra é rio. Nunca sei, nunca soube por que virou isso aí. Mas é Stubach, é. Stubach. Terça-feira tem o Descascando, que o Descascando é que a gente põe o cascão para ler as mensagens e descer a ripa. Aliás, eu sou o que eu tenho a dizer assim ao atual campeão. Tem o Palmeiras, né? Sim. Continua sem Mundial, né? Eterno sem Mundial. Tá tudo bem. E não vai isso. Ganhar. E quinta-feira que vem, Mário Gobi. Tá Mário Gobi, quinta-feira. E no dia 21, a última quinta-feira do ano nosso, aqui nesse nosso ano do Alambrado, Ronaldo Soares Giovanelli vai vir aqui com a gente na resenha. Folclore, mas ele pediu um aditivo ele aí. Ele quer os aditivos a botar ele, na caneta. Ele só com aditivo ele funciona. O Ronaldo é V8, viu? Ele tava no dia da arena. O Dan! É. Intenso, né? Ele tava junto naquele dia lá. Tava lá. Ronaldo é figura. E ele fez cada lance, é um goleiro. Goleiro monstro. É monstro mesmo. É isso aí, galera. Casca. Obrigado, viu? Valeu. Obrigado a vocês, junto. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo convite, todo mundo que esteve com a gente. Tamo junto sempre. Obrigado, André. Valeu, tchau, galera. Rapaziada, cola na Alambrado e vai Corinthians, é nóis.